Sejam bem-vindos. Hoje a gente vai falar dos erros, né, da imprensa ao cobrir coronavírus nas favelas. Claro que a conversa vai ser mais ampla. Eu sou Tereza, da CONCAT, a organização que publica o Rio On Watch, que é anfitrião dessa conversa, dessa live hoje. Essa live surgiu através da nossa rede de comunicadores, enfim, que fazem matérias no Rio On Watch, mas também nos seus próprios meios. Alguns deles vão falar hoje. Quando a gente fez uma matéria, né, publicada recentemente, chamada Sete Erros Cometidos pela Imprensa ao Cobrir Coronavírus nas Favelas. Aí surgiu essa proposta de fazer uma live, e chamar as pessoas para debater. Então, é isso que a gente vai fazer aqui hoje. Então, a CONCAT, né, nosso projeto Rio On Watch de comunicação, ele surgiu 10 anos atrás, ele faz inclusive 10 anos esse mês. A gente já publicou, eu acho que umas 3 mil matérias ao longo desse período. É um site bilíngue, português e inglês. O objetivo é comunicar perspectivas, opiniões e lutas e conquistas, enfim, de favela. A gente agora, desde o início da quarentena, vem realizando algumas lives. E essa é a terceira. Então, eu vou falar um pouquinho sobre esse encontro aqui. Então, entre os inscritos, só para vocês saberem, a gente teve 70% não moradores, 30% moradores de favela, 67% comunicadores imprensa, tá? Desde a TV Globo, Economist, Inverta, Piauí, G1, BNTV, Latin American Bureau, dos Estados Unidos, Londres, Portugal, de Porto Alegre, Ponta Grossa, Florianópolis, São Paulo, Vila Velha, Salvador, Juiz de Fora, e aqui no Rio, de vários bairros, de vários municípios e também de várias favelas. Do Complexo Mangueirinha, Alemão, Prazeres, Rocinha, Jardim Gramacho, Manguinhos, Maré, Fogueteiro, Morro do Palácio e Vila Aliança. Então, é bom a gente saber que a gente está com um público bem variado aqui hoje, né? Eu acho que a conversa vai ser muito frutífera. Então, eu vou introduzir rapidamente o debate para poder introduzir os palestrantes, o primeiro palestrante. A gente aqui no Rio On Watch, né, a gente tem visto algumas melhorias, vamos dizer, e na cobertura recentemente sobre favelas, em algum sentido, pelo menos muito mais foco na agência dos próprios moradores, visibilidade gerada em prol da qualidade da organização das comunidades, da mobilização, da capacidade das mesmas de trabalhar junto, construir parcerias, gerir recursos com muita transparência, realizar de forma rápida e sob medida as soluções para suas comunidades. Ao mesmo tempo, a gente está vendo essa situação das operações policiais dentro do território. Então, assim, do nível global para o local, não sei se todo mundo está acompanhando as notícias, mas vários meios hoje especificamente reportaram que o Brasil está a caminho para ser o país com maior morbidade devido a coronavírus no mundo. Tá junto com os Estados Unidos e a Rússia nas posições, primeira posição, segunda e terceira, né? E nossa curva está subindo, diferente desses outros países. E aqui no Rio, especificamente, a gente está com um crescimento muito rápido, né? Nos últimos 2 dias, no último dia, o estado do Rio teve mais de 100 mortes, a mais do que São Paulo, um estado que é 3 vezes a população do Rio. Então, e dentro do Rio de Janeiro, o foco principal são as favelas, onde o dobro de mortes em relação ao asfalto, em termos de morbidade, né? Então, assim, é uma situação muito crítica que a gente está vivendo, e ainda por cima disso, e a importância da imprensa cobrir tudo isso, toda essa situação, até porque são subnotificação, né? Ainda por cima, essa última semana, como a plataforma Fogo Cruzado registrou, né, foram operações policiais em 18 favelas, né, com uma chacina no Alemão, na última sexta, matando 13, e mortes de jovens no Salgueiro, no Complexo Salgueiro, no Acari e Cidade de Deus. Então, assim, eu acho que hoje, além de ouvir sobre a situação da cobertura nas favelas, por conta da COVID, a gente também vai precisar, e obviamente vai acabar ouvindo, sobre como isso tudo só é mais exacerbado por conta da situação das operações policiais. Então, com essa introdução, eu vou começar chamando o Salvino. Salvino Oliveira é morador da Cidade de Deus.
Ele é gestor público, integrante do Perifa Connection, assessor da Defensoria Pública do Estado e cofundador do projeto Manivela. Eu vou abrir aqui o microfone para o... para o Salvino se apresentar. Olá, pessoal, boa noite. Espero que todos consigam me ouvir bem. Gostaria de iniciar essa fala agradecendo a presença de todas e todos. Esse é um espaço de troca muito importante. Eu acho que, inclusive, é um espaço de autocrítica muito bem-vindo para todos nós e que ajuda na comunicação e faz com que nós consigamos avançar nos debates. Eu me chamo Salvino Oliveira, mais uma vez, eu moro na Cidade de Deus. E eu acho que quando a gente fala dos erros da imprensa, o primeiro ponto que a gente tem que tocar, que é o mais básico de todos, é sobre ter empatia. Antes de qualquer matéria, antes de qualquer escrita, a gente tem que ter empatia pelo outro, assim, e se colocar no lugar do outro, porque as matérias, em especial no Rio de Janeiro, que tem uma dinâmica um pouco diferente das outras cidades e dos outros estados do Brasil, ele tem uma violência muito forte, assim, uma violência estatal muito forte e uma violência territorial muito forte. Então, alguns erros podem, inclusive, custar a vida daqueles que são entrevistados. Então, mais uma vez, eu reforço a necessidade de empatia nesse momento, de se colocar no lugar do outro e, mais do que isso, de enxergar não a favela como espaço do outro, mas a favela como espaço dessa cidade e de uma cidade que é muito desigual. Porque muitas das manchetes que a gente vê colocam a favela, e às vezes até mesmo de forma subjetiva, colocam a favela como espaço do outro, como se lá fosse uma coisa e a cidade fosse outra coisa. Quando, na verdade, não. Assim, há muita potência na favela, há muita felicidade, há muita tristeza, como qualquer outro espaço da cidade. Então, o que a gente tem que fazer é lutar para que haja essa integração e para que a gente consiga vencer as barreiras da desigualdade. Porque aí sim, na favela, há o espaço daqueles que são colocados em situação de pobreza. São colocados em situação de pobreza para uma sociedade estruturalmente desigual e que, para essa sociedade, tudo bem que algumas pessoas morram, desde que sejam pretos, pobres e favelados. Então, quando a gente for escrever, sempre ter essa delicadeza nesse sentido. Eu, por exemplo, faço parte da Frente CDD. Ontem, nós fizemos uma ação na Cidade de Deus de entrega de 200 cestas básicas na região conhecida como Pantanal. Ficamos presos em uma operação policial. Foi gravíssimo o que aconteceu. Um rapaz foi morto pela polícia. E depois teve uma grande repercussão na mídia e várias dessas repercussões foram problemáticas. Assim, muitas delas, por exemplo, de forma indireta, acabam criminalizando o nosso trabalho, que é um trabalho de solidariedade. E outra, mesmo esse trabalho de solidariedade, ele também não tem que ser, e aí esse é o meu ponto de vista, acredito que há possibilidade de discordância com os meus parceiros aqui, mas não tem que ser colocado no patamar de herói, porque o que a gente está fazendo... Eu, por exemplo, não gostaria de estar tendo que distribuir cesta básica. Esse é um papel do Estado. O Estado tem que dar essa estrutura para esses moradores. Todos nós pagamos impostos. Por que tem um hospital de campanha construído no Leblon, mas não tem um hospital de campanha construído no Complexo do Alemão, que precisa muito mais desse hospital de campanha? Então, o primeiro ponto na cobertura durante a pandemia é não tornar herói esses coletivos, porque o que eles estão fazendo é um ato, eu diria, quase que de desespero em meio a uma pandemia que não há estrutura nenhuma do Estado, não há diálogo entre os três poderes. O segundo ponto é cuidado, inclusive, e aí essa é uma pauta histórica, mas quando for cobrir eventos de violência, que foi o que aconteceu ontem, por exemplo, na Cidade de Deus, e que nos custa muito caro, por exemplo, enfim, são vários exemplos, mas o rapaz que foi morto ontem tem possivelmente envolvimento com o varejo de drogas. Muitas das manchetes frisaram na morte do rapaz, quando na verdade, criminalizando esse rapaz, quando na verdade toda a vida tem valor. Por mais que ele, enfim, estivesse armado, por mais. É um rapaz que a gente sabe que estava ali numa situação, e a gente tem essa informação, que ele já havia se rendido e foi morto, e no entanto, que é tratado que ele era do tráfico, como se essa morte fosse justificada. E a gente tem 1.810 mortes no ano passado,
que seguem essa mesma dinâmica. Aquelas que fogem à curva, a gente consegue fazer uma pequena disputa de narrativa, como foi a da Agatha, mas, na verdade, nenhuma morte é aceitável. A gente tem naturalizado a morte, inclusive criminalizado aqueles que lutam contra isso. Assim. E todas as perguntas que a gente teve que responder ontem para os jornalistas foi nesse sentido. Foi, mas vocês conheciam esse rapaz? Mas ele fazia parte do movimento? Mas ele era traficante? Mas ele fazia parte da frente CDB? Quando, assim, é uma vida que não deveria ter sido tirada e que não fazia parte, mas mesmo que fizesse, não deveria ter sido tirada. E a gente ficou encurralado ali e ficou numa situação desesperadora em meio a uma ação de, mais uma vez, entrega de 200 cestas básicas que ficou praticamente apagada. Assim. Enfim, eu acho que o debate é muito mais rico do que o monólogo, então também não vou me estender muito, porque eu quero ouvir as perguntas e poder trocar. Acho que a troca enriquece muito mais. Mas eu gostaria muito de reforçar que a empatia com esses espaços, com essas lideranças, com essas pessoas, é o mais importante. Eu sei que quando as pessoas estão fazendo matéria, por exemplo, com um pesquisador ou com alguém que elas consideram mais importante, as perguntas várias vezes como a pessoa quer ser identificada, se ela quer ser identificada, como ela acha que tem que ser a linha da matéria. Muitas vezes alinham a própria entrevista, a própria Regina Duarte, né, que ficou extremamente revoltada na entrevista que deu, porque uma das perguntas não tinha sido acordada antes da entrevista. Então, assim, por que não ter o mesmo cuidado, a mesma preocupação e a mesma empatia com aqueles que estão nesses territórios? Por que não, assim? Enfim, esse é o questionamento que eu queria trazer e eu acho que ao longo dessa noite a gente consegue conversar melhor. Forte abraço, Marcelo. Vou passar então agora a palavra para o Michel. Michel é cria da Rocinha, formada em jornalismo pela PUC-Rio. Acompanha a cobertura de assuntos de favelas no Rio desde 2010, também há 10 anos. Ajudou a fundar o Fala Roça e o Favela em Pauta. Também é especialista em cortar caminho por becos. Boa noite. Não vou me apresentar aqui, né? A Cria já apresentou. Eu sou bem direto e objetivo para a gente aproveitar esse tempo e esse encontro, que é um encontro único, né, onde a gente está reunindo várias pessoas muito boas de comunicação de favela. Eu queria começar falando, tem algumas anotações aqui, vou ser bem rápido, queria relembrar um pouco do dia 7 de abril, né, que é o dia do jornalista, quando a gente comemora essa função que é essencial na sociedade, né? Além do mais, nesse momento que nós estamos vivendo, dos vários ataques que o jornalismo brasileiro vem sofrendo, diferentes poderes públicos, né? Enfim, queria relembrar no dia 7 de abril que, além de comemorar o dia do jornalista, queria fazer uma reflexão das duas jornalistas que ainda teimam em reconhecer quem trabalha com jornalismo dentro das favelas simplesmente como correspondente local, como comunicador local, ou uma fonte. Eu acho que rotular essa galera que faz jornalismo na favela como blogueiro, comunicador local, eu acho errado, porque o que a gente faz é jornalismo. Né? Só que a gente faz jornalismo, não vou falar muito para me roubar um pouco a fala da Daiane, mas a gente também faz jornalismo, só que a gente não tem ainda o domínio com propriedade dos meios de produção. Né? A gente não tem a grana para fortalecer o Corre, não tem uma grana para pagar a galera que produz jornalismo na favela. Então, a gente produz jornalismo não só por produzir, lógico, mas também para disputar as narrativas que estão sendo impostas pelos meios de comunicação brasileiros. Né? Queria falar também uma coisa que me deixou muito incomodado ultimamente, né? Mais ou menos há uns dois anos, é a questão do copia e cola. Né? Eu vejo muita reportagem que eu faço para o Fala Roça, né? Assuntos que eu apurei com muito cuidado, com muito trabalho que eu tive, né? Mesmo antes da pandemia e também durante a pandemia. E eu vejo vários veículos de comunicação tradicional copiando uma informação que eles não conseguiriam ter acesso se eu não tivesse publicado essa informação. Então, quem trabalha com
quem trabalha com jornalismo sabe o que eu estou falando. Quando você tem uma informação que é exclusiva, uma informação bem apurada e você publica, você sabe que aquela informação não é sua, no caso, é uma informação que você apurou. Então, eu tenho visto muitos jornalistas, meios de comunicação, copiando o conteúdo de certa forma e esquecendo de citar a fonte original, né? Então, isso prejudica muito na questão de credibilidade, de, pô, aquele veículo lá apurou uma informação que a gente não conseguiu apurar. Será que vale colocar um hiperlink, por exemplo, da matéria original? Eu vejo muito isso acontecendo muito entre os meios de comunicação tradicional, né? No caso, o Jornal Nacional agora está citando a Folha de São Paulo em relação ao caso do Fórum Bolsonaro, né? Então, a gente pode perceber que os jornais tradicionais, os grandes meios, entre eles mesmos, eles se citam. Agora, quando é uma fonte local, uma fonte que não tem tantos recursos financeiros, eles acabam excluindo isso. Mas a gente sabe quando eles estão copiando a gente, né? A gente consegue ver tudo. Outra questão, que é uma questão que me incomoda bastante, muito mais do que a questão do copia e cola, que é a questão do jornalista que mandar mensagem no WhatsApp ou se ligar, sabe? Pedindo informação ou contato de pessoa. Eu acho que a gente tem que separar quando há um momento de ajuda, quando a gente pode realmente ajudar em alguma coisa, e a questão da assistência de produção, né? Que no caso é o fixer, né? Em inglês, mas eu gosto de falar assistente de produção. Eles esquecem que a gente também é jornalista e a gente paga o boleto. Então, não adianta vir com um papinho gostoso de, pô, me ajuda aí, passa o contrato aí, você pode resumir para mim essa questão. Às vezes eu pego o jornalista no WhatsApp, me manda 10 mil perguntas e ainda quer que eu responda rápido, sabe? Então, eu acho isso o cúmulo do absurdo, porque eles acham que a gente está a serviço deles, né? Há 2 anos atrás eu trabalhei na Record do Rio de Janeiro, então eu consegui entender muito bem como é que funciona todo esse mecanismo de procurar alguns jornalistas da favela. Então, os profissionais da grande imprensa têm que parar com essa mania de que jornalistas de favela têm que ser tratados como fonte. Até porque, se a gente pegar o lucro anual de cada jornal, de cada veículo de comunicação, são lucros absurdos, né? Será que eles não têm uma quantia separada para pagar essa galera que está trabalhando lá na outra ponta, né? Enfim, eu acho que essa é uma questão que a gente pode debater mais para frente. Outra questão que eu queria falar também é, eu não sei se todo mundo conseguiu ter acesso a um pequeno documentário de uma mídia estrangeira, em inglês, que mostrou algumas favelas da cidade, pelo que eu entendi, é como é que o tráfico de drogas estava protegendo os moradores das favelas, né? Primeiro, falar que cada favela no Rio de Janeiro tem as suas características, né? Naquele documentário, o pessoal conseguiu fazer coisas que quem é de favela no Rio de Janeiro fala, pô, isso aí tá errado. Eles não conseguiram respeitar as características de cada favela, né? Continuaram batendo na tecla de que os varejistas estão ordenando as coisas, né? Não é assim que está acontecendo, essas coisas que estão passando na televisão, né? A gente tem aí o caso de Jacarí, né? O carro da Lapada, que é um absurdo o jornal hoje usar uma foto de 10 anos atrás para ilustrar um assunto, né? Pode ser que esse assunto esteja rolando, mas não da forma como esses jornais estão retratando. E uma última coisa que eu queria falar bem em breve, que é a Rocinha como foco de tudo, né? A gente sabe que a Rocinha é uma grande favela, né, conhecida internacionalmente, mas incomoda muito também o fato de que tudo que acontece na cidade do Rio de Janeiro em relação à favela, eles sempre têm que colocar a Rocinha em algum lugar nessa matéria. Às vezes a Rocinha está num momento ótimo de paz, tranquilidade, e aí acontece um tiroteio no Alemão. Eu não sei como um jornalista consegue linkar um tiroteio no Alemão
com a Rocinha, sabe? Então, acho que essa questão de colocar a Rocinha como foco das coisas deveria ser repensada. Eu vou passar a minha palavra para a próxima pessoa, para eu não me prolongar e a gente poder aproveitar aí a conversa. Valeu. Muito obrigada, Michel. Eu vou agora chamar a Bia para se apresentar e falar um pouco. Beatriz Carvalho é jornalista, moradora de São João de Meriti e fundadora do Mulheres de Frente. O empreendedorismo social surgiu da necessidade das mulheres e meninas periféricas terem acesso à cultura digital, né? Além das Mulheres de Frente serem mapeadas pela Rede Favela Sustentável, que eu vou passar aqui para você. Oi, pessoal. Boa noite. Muito obrigada pela apresentação. Eu sou a Bia, do São João de Meriti, e a gente agora está vivendo um momento um pouco crítico por causa do coronavírus. Não só coronavírus, né? A gente também está enfrentando essa fase da violência. Enfim, houve muitas falas aqui dos meninos e muitas coisas eu me identifiquei. Inclusive, ontem a gente estava falando sobre os meninos, né? O João e o Ícaro, numa live que a gente está fazendo lá no Mulheres de Frente, que se chama Live Conectada. E quando a gente estava terminando a live, a gente teve a notícia do rapaz que foi morto aí na Cidade de Deus. Então, foi uma coisa que a gente não estava esperando. A nossa live foi praticamente interrompida. A gente precisou interromper porque era um ato mesmo de ser interrompido e de na hora de a gente, de uma certa forma, protestar. Bem, como a Tereza falou aí, eu trabalho muito com essa questão do feminino, muito com a questão da mulher, né? E falar que nós que somos mulheres, que somos periféricas, que somos aqui da favela, fica muito complicado quando a gente tenta buscar algum auxílio, principalmente do Estado. Eu trabalho muito também com a questão da violência contra a mulher, e quando a gente fala de violência, e quando a gente fala de Estado, e quando a gente fala de delegacia, a gente fica numa sinuca de bico. Por quê? Porque, assim, muitas contradições existem. Primeiro que para você fazer uma denúncia, você, sendo mulher agredida, enfim, você precisa repetir 10 vezes o seu depoimento para saber se você não está se contradizendo. E assim, são 10 vezes você repetindo. E obviamente que essas 10 vezes foram feitas e pensadas para você se contradizer, né? Isso aí já fica claro. Bom, e aí com relação a isso, a gente vê como é que o poder do Estado ele atua, né? Principalmente infringindo nossas vidas, principalmente infringindo as vidas femininas. Como a Tereza disse também, que eu contribuo bastante para falar e tal aí no Rio On Watch. E aí nessa matéria que surgiu a live, uma das propostas que eu coloquei foi a seguinte: a falta de empatia, né? Por quê? Porque, e aí voltando para o mundo feminino, porque uma das matérias que eu assisti, que eu fui ler, que uma das primeiras vítimas do coronavírus foi uma mulher de 32 anos, que nem mora aqui, ela mora em Resende, interior do estado, e até hoje ninguém sabe qual é o nome dessa pessoa. A gente sabe que ela é uma camelô de 32 anos que trabalhava numa rodoviária, mas quem é? Eu não sei quem é. Ou seja, a falta de empatia total, né, da imprensa, porque ela não dá nomes, é só um dado frio para não sensibilizar outra pessoa. E outra matéria, para ir finalizando aqui minha fala, aí sim foi uma matéria que eu posso falar para vocês que eu vivi isso de perto, porque chegou a mim uma denúncia de um repórter freelance que ele foi fotografar algumas famílias na Cidade de Deus, e sendo que ele é um freelance, então freelance é aquela pessoa que vende matéria para tudo quanto é lugar, né, para tudo quanto é veículo. E ele foi vender essa matéria, e uma dessas matérias que ele vendeu foi para um jornal de muita audiência aqui do Rio, um jornal impresso. E essa matéria ela acabou indo para o ar no Facebook, no Instagram, ela foi para redes sociais desse jornal X, né, que eu não vou citar o nome aqui. Só que era uma moça, a entrevistada em questão era uma moça grávida, já praticamente para ter o bebê, e da Cidade de Deus. A moça, ela foi completamente xingada, ela foi completamente, enfim, tudo que vocês possam imaginar. Acabou que essa pessoa teve alguns problemas psicológicos, alguns problemas físicos até, porque
se sentiu abalada com essa questão por ela não ter permitido a imagem dela vazar para tantos veículos. Então, o que eu deixo aqui de problemática para a gente poder discutir é até onde vai o poder da imprensa, né? Será que realmente, eu acho que até o repórter pode ter tido uma boa intenção de ajudar essas famílias e lá, mas será que realmente vender a pobreza é o que traz audiência para eles? Mas tá, traz audiência para a mídia que tá sendo vendido ao jornal, audiência na TV. Mas e a pessoa que está por trás? E o personagem? Então eu deixo em aberto aí essa problemática para a gente pensar até onde vai esse poder da mídia. Muito obrigada, eu estou aí hoje para contribuir e para a gente continuar falando mais sobre todas essas questões. Obrigada, Bia. Quem chegou, né, desde o começo, eu sou Tereza, do Rion Watch. A gente está no meio das apresentações, estamos ao vivo também no Facebook. Quem quiser ir colocando perguntas no chat, para depois a gente passar para os palestrantes, seria ótimo. Eu vou passar agora a palavra para o Fábio. Fábio Leon é jornalista e assessor de comunicação do Fórum Grita Baixada. Ele também é repórter especial para o Rion Watch, escrevendo sobre a região e os direitos humanos. Vou passar aqui agora para o Fábio. Boa noite a todas e todos. Primeiramente, queria agradecer a Tereza pelo convite. E eu, em primeiro lugar, eu queria assim, fazer, na verdade, um pequeno desabafo, né? Porque, na verdade, eu me coloquei num telhado de vidro, né? Eu estou aqui sob o risco de ser apedrejado porque eu tive a brilhante ideia de analisar como é que a imprensa estava cobrindo os casos de violência doméstica, principalmente cometida contra mulheres. Eu que sou homem, eu que sou conhecido e faço parte, né, da opressão histórica contra mulheres, eu resolvi fazer uma análise de cobertura sobre como a mídia estava produzindo essas narrativas, né? Mas o que me chamou a atenção é porque, como eu sou um machista em desconstrução, né? Eu não tenho o menor pudor de falar isso, porque é um aprendizado eterno. Eu acho que se mais homens como eu tivessem, pelo menos se esforçassem, e considerando os erros que vão ser cometidos pelo caminho, pelos equívocos que vão ser cometidos pelo caminho, mas acho que se tivéssemos mais homens, inclusive na própria imprensa, que se dispusessem a produzir narrativas um pouco mais sensíveis, um pouco mais para além de colocar sempre a mulher do ponto de vista da oprimida, e a gente não se questionar sobre o nosso próprio machismo, o machismo que a sociedade provoca, o machismo que nos intoxica o tempo todo, inclusive enquanto profissionais, acho que a gente poderia ter reportagens que tivessem outros direcionamentos. E acho que poderíamos ter, sim, uma imprensa mais crítica em relação, inclusive, a políticas públicas que deveriam ser melhor implementadas sobre essa questão da violência doméstica. Então, assim, de antemão, eu já peço desculpas às minhas colegas jornalistas. Enfim, espero que pelo menos eu dê uma contribuição. Fiz isso, inclusive, na reportagem sobre violência doméstica. Eu queria dedicar a minha filha de 10 anos, Isabel, que eu espero que, dessa forma, eu seja um grão de areia num oceano de possibilidades para que a gente tente, aos poucos, de forma pedagógica, extirpar o machismo em nossa sociedade, que oprime mulheres, crianças, idosos, e, enfim, e por aí vai. Bom, feito isso, o que eu observei, na verdade, é que o ponto de partida de grande parte da cobertura da imprensa, quando estava fazendo as narrativas sobre violência doméstica, porque partiu de um ponto central, que era a declaração do chefe da Organização Mundial da Saúde, perdão, o chefe da ONU, né, que é o Andrés Gutierrez, que disse que ele estava realmente muito preocupado porque o número de casos de violência doméstica com mulheres poderia aumentar em função da pandemia de coronavírus, em função delas estarem convivendo, né, com seus agressores e não ter a devida mobilidade, ou enfim, ter todo o cerceamento de liberdade de ir ou vir. Mas acontece que depois veio uma coisa que acontece muito na imprensa, que é um circuito de ondas, né? A ONU, ela
produziu o alerta vermelho e depois foi reverberado dias depois pelo Senado Federal. Então, parece que todo mundo começou a descobrir, começou a ter um pouco mais de atenção sobre a questão da violência doméstica, da pandemia de coronavírus, através da fala, primeiramente, da ONU e depois acendeu-se os outros alarmes. Então, isso me chamou muito a atenção, porque, em primeiro lugar, foi primeiramente a mera, né, a mera reprodução da fala do Gutierrez, né, e logo depois a imprensa ela começou a desenvolver, né, os seus outros desdobramentos, né. Então, eu fiz aqui alguns apontamentos, porque, por exemplo, sobre a questão da violência doméstica, que também não perpassou pela questão do machismo, a gente pouco observou, por exemplo, né, as perturbações que são internalizadas, né, decorrentes desse isolamento, né, vários processos de ansiedade, depressão e outras formas, inclusive, de idealização de suicídio, enfim. Então, isso aí foi uma das coisas que me chamaram a atenção. E, de novo, né, assim, na verdade, eu senti falta de aspectos mais comportamentais, não da mulher sendo a condição de oprimida, mas o que poderia ser feito, nós, enquanto sociedade, sobre essa questão de a gente provocar uma pedagogia antimachista para que essa convivência seja menos arriscada, né, para tantas mulheres. Né? E nas minhas anotações também, uma coisa que me chamou muita atenção, e focando mais em questão de política pública, né, eu percebi assim, uma ausência da problematização. Porque, por exemplo, só existem apenas 21 delegacias especializadas no atendimento às mulheres que funcionam 24 horas, isso considerando em todo o país. Né? Então, isso também ficou muito nítido na minha percepção. E, obviamente, que não sei se o Teresa chegou a falar sobre isso, mas essas observações que fizemos sobre os erros da imprensa, elas viraram reportagens para a ONWAT. Né? E uma coisa que me chamou muita atenção foi que a prefeitura, isso sem querer dar spoiler, mas já dando, né? A prefeitura de Paracambi, ela fez um programa de problematizando essa questão da violência doméstica, só que o programa chamava-se Arte e Defesa. Né? Ou seja, existia ali algumas palestrantes, né, que falariam sobre a Lei Maria da Penha, por exemplo, mas também teriam cursos de defesa pessoal feitos por homens. E quem organizou esse programa, né, baseado, inclusive, nas leituras, nos indicadores que apontavam o aumento, né, da violência doméstica lá em Paracambi, foi um homem. Né? E eu, durante a reportagem, eu confrontei, digamos assim, a opinião de outras gestoras públicas, né, das secretarias. Eu consegui até agora falar com 4 prefeituras da Baixada Fluminense. Nova Iguaçu, Paracambi já citado. Duque de Caxias está me mandando ainda os seus dados. Enfim, e uma coisa que eu achei interessante é que essas gestoras públicas, elas não demonstraram estranheza. Porque que homens estão fazendo programas de conscientização ou para se problematizar a violência doméstica que são causadas pelos próprios homens. Né? Isso eu achei absurdo. E, para minha surpresa, as gestoras públicas também elas não demonstraram estranheza. Elas se questionaram assim, bom, temos que avaliar qual é a intenção, né, desse programa. E, enfim, então... Com o desenrolar do tempo, vocês depois verificam na reportagem que está muito interessante essa questão. E só para terminar, uma outra questão que me chamou a atenção é que a violência doméstica ela tem uma outra dimensão. Né? Quando a gente fala de Baixada Fluminense, quando a gente fala de bairros periféricos da Baixada Fluminense, ou seja, a periferia da periferia, e eu elucubrei assim, será que, considerando o machismo e considerando, né, todo o aparelho estatal que se dispõe a dominar os territórios empobrecidos, será que as milícias também elas teriam alguma influência sobre as dinâmicas de violência doméstica nessas comunidades pobres? E, para minha surpresa, sim, existem.
Mas isso está na reportagem. Eu tive uma conversa com o Zé Cláudio falando sobre isso. Mas existem diversos componentes de domínio, para além do domínio social, econômico e político que as milícias empregam, né, nessas comunidades pobres. Existe também um componente delas, através da questão de estarem à frente do fluxo de informações comunitárias. Então, a milícia também tem algumas influências sobre isso, sobre a questão. Então, assim, tentei, na verdade, multidimensionar, né, para além da questão do machismo, como isso funciona enquanto políticas públicas, e pelo que eu estou vendo, ainda tem muita coisa a ser feita. Meu nome é Gracilene Firmino, eu sou jornalista formada pela Universidade do Estado do Rio. Atualmente, eu escrevo para o Voz das Comunidades e para o faveladarrocinha.com. Eu sou cria da Rocinha, sou nascida e criada, né, na Rocinha. E, bom, comecei, inclusive, no Fala Roça, com o Michel. Já trabalhei na Agência de Notícias das Favelas também. Então, eu acho que, para começar, eu queria falar que essa questão de como a grande imprensa ela fala da favela é uma questão da vida, né, gente? Não é especificamente dessa situação do coronavírus. Inclusive, a minha pesquisa de conclusão de curso foi sobre como a grande imprensa representa a favela no jornal. Usei o jornal Globo, mas é uma coisa que sempre me incomodou e que eu acho que daí que vem surgindo todos os veículos comunitários de comunicação, visto que as pessoas da favela, os moradores da favela, não se sentem representados no que a mídia diz sobre eles. Não só não se sente representado, como não se sente informado, porque os assuntos pautados pela grande mídia, em sua maioria das vezes, não é o que a gente gostaria de saber, né? Na minha pesquisa sobre o jornal Globo, eu pesquisei 3 semanas só, porque era muito jornal para analisar, mas 50% das matérias, metade das matérias, eram sobre violência. Eram sobre tiroteio, que é quando a favela acaba virando mídia, porque não porque estão preocupados com as vidas nas favelas, né, obviamente, mas porque atrapalha o fluxo de trânsito, né, ali fecha o túnel do Zuzu Angel ali da Rocinha e atrapalha a galera, né, então tem que virar notícia. Enfim, então é só para dar um panorama geral, que é um problema de sempre, né, não é só agora do coronavírus. E era metade falando mal, 30 era neutro, né, que era uma matéria só citando alguma coisa muito brevemente, e só 20% foram as que eu consegui salvar de positivo e que foram bem, eu fui ainda bem legal na minha análise. Então, assim, a grande imprensa muito raramente pauta a favela da forma que tem que ser pautada. Mas em relação ao momento que a gente está vivendo, a primeira coisa que a gente nota é a falta de apuração, né? Realmente, os veículos de grande imprensa não apuram as informações, né? À toa que a gente tem o caso de Acari, que o Michel já citou no começo. E não só não apuram, não, como botam informações imprecisas, informações que não são reais. Então, esse é um problema sério, até de jornalismo, né? A gente que faz jornalismo sabe que a gente não aprende isso, né, gente? Não pode ficar colocando coisas que você não apurou, que você não... E aí, quando eles tentam apurar, fazem o que o Michel falou, que é pedir que os comunicadores, os jornalistas locais, te deem informações. No começo da pandemia, um jornalista me ligou, não vou dizer de veículo que foi, nem quem foi, mas um jornalista me ligou falando se eu não podia ir para a rua apurar o que estava acontecendo na Rocinha. Eu falei, amigo, não, né? Porque primeiro que eu estava me preservando, né? Não queria me expor, né? Porque a orientação é que a gente ficasse em casa, né? Se cuidando e tal, enfim, isolamento. E segundo que é uma coisa, que nem o Michel falou, injusta. Como assim eu vou fazer, né, produção para a galera? Não só produção, vou apurar, vou mandar foto, vou mandar texto, vou mandar entrevistado. E aí a galera vai falar assim, pô, valeu. E nem sequer citará o meu nome quando a matéria sair, né? Vai ficar só por isso mesmo. Então daí
que a gente começa a surgir, que surge o Favela da Rocinha.com, que surge o Fala Rosa, que surge todos os Voz de Comunidade, que surge todos os outros veículos, porque a gente precisa não só sentir representado, como a gente precisa falar, a gente precisa noticiar e ainda por cima pegam o que a gente foi lá apurar e colocam, né, como se tivesse surgido do nada enfim, e colocam lá na matéria que eles apuraram e ganham lá visibilidade, enfim, e a gente nada, né? E deixa eu passar para o próximo ponto. E isso vem até de uma coisa que eu notei que o Salvino falou aqui, de fazer com que, de parecer, né? De que, isso aparece também no estudo que eu fiz, de que a favela não faz parte, né, da sociedade. É uma coisa à parte. Eu até anotei aqui que eu li, em meados disso tudo que aconteceu, que uma matéria, agora não lembro que veículo que foi, que o título era "O problema do Brasil é a favela em relação à pandemia". O problema de que a doença ia se alastrar no Brasil eram as favelas. Esse título é tão problemático assim, que eu não sei nem por onde começar para falar para vocês. Mas as favelas realmente são uma questão, é um lugar, na verdade, que tem que ter uma atenção especial justamente pela falta de saneamento básico, pelos becos que são apertados, pela falta de água. Então, não é que o problema é a favela, né? O problema é que tem locais no Rio de Janeiro, no Brasil, que são simplesmente esquecidos pelo Estado, e daí, por isso, né, a gente tem uma proliferação, uma facilidade na proliferação de um vírus como é o coronavírus. Então, não é que o problema é a favela, né? Enfim, nem à toa que a Rocinha tem um dos maiores índices de tuberculose da América Latina, justamente pela forma que os becos são, apertados, falta de circulação, não bate tanto sol. Deixa eu ver se eu falo alguma coisa para eu falar. Está quase acabando o meu tempo. E outra coisa que eu queria complementar, que também já foi dito, que é sobre a falta de informação que a gente tem de outras favelas, né, do Rio de Janeiro. Sempre o protagonismo, como a gente já falou, acaba sendo da Rocinha, do Complexo Alemão, às vezes da Maré, Manguinhos, e a gente não sabe o que está acontecendo nas outras favelas, entendeu? A gente não sabe o que está acontecendo no resto do Rio de Janeiro, né? Isso é outro problema que é muito sério, que a gente precisa pensar, né, porque que isso não é... A gente sabe por que isso não é falado, né? Mas, assim, a gente precisa que seja debatida essa questão. Mas, para finalizar, eu acho que a principal questão agora é realmente que as pessoas precisam... A favela precisa ser ouvida, obviamente, mas as pessoas que estão trabalhando para que a informação saia da favela e chegue fora, não só dentro dela, chega para os moradores da favela, mas também para as pessoas que estão fora e que querem saber, é que isso precisa ser valorizado, né, pelo trabalho que está sendo feito internamente. Os veículos que sabe, as pessoas estão trabalhando incansavelmente dentro das favelas, e elas não precisam só de, como o Salvino falou, de estar nesse lugar de herói. Elas precisam também de ter dinheiro, entendeu? Ser pago, aparecer. Olha só, que fulana pulou, então, que o Michel do Fala Roça colocou aqui na matéria e tal, não sei o quê. Então, assim, não é só, né, a questão de não ter a apuração e a divulgação certa de informações pela grande imprensa. É a valorização do trabalho que já está sendo feito, né? Então, é isso. Obrigada. Então, agora eu vou passar a palavra para a nossa última palestrante. É Daiane Mendes. A Daiane é cria do Complexo do Alemão, jornalista e consultora de comunicação estratégica e engajamento das redes sociais para a ONG Internacional Witness, né? Ela também é co-criadora e editora do jornal, do portal Favela em Pauta. É também integrante do Movimentos, criadora e mobilizadora da rede de jornalistas favelados e colaboradora do Bombonzilla. Enfim, tem várias outras conquistas. A palavra para você, tá bom? Beleza. Tá indo, pode falar.
Bom, obrigada pelo convite, Tereza. Muito bom ouvir também a percepção dos meus outros colegas, que a gente está, né, na correria juntos e sempre, às vezes, muitas vezes, compartilhando alguns efeitos desses erros da imprensa entre nós e falando sobre isso, né? Eu e Michel aí, classicamente, às vezes recebemos os mesmos pedidos bizarros e compartilhamos entre nós. Mas muito bom a oportunidade de ouvir também meus outros companheiros, galera toda que está aqui. Agradeço mesmo pela oportunidade. Fiquei pensando muito, né, sobre essa provocação. Eu li o material produzido pelo Rio Almote, que estava falando lá dos 7 erros da imprensa. Acho que muitos deles foram, inclusive, reforçados aqui nessa conversa, durante essa conversa. E aí a contribuição que eu posso... Eu concordo absolutamente com os erros que foram descritos até agora e apresentados e compartilhados. E a gente tem inúmeros casos que poderíamos compartilhar, né, de histórias para contextualizar esses 7 erros que foram levantados. Mas acho que a reflexão que eu queria trazer hoje passa um pouco pela própria imprensa que temos, né? Que Graciane comentou um pouco também na sua fala. Cara, eu acho que as questões que a gente tem hoje dos erros da imprensa estão diretamente relacionados... Tem um barulho estranho saindo, não sei se é daqui ou daí de algum lugar. Já parou. Enfim, que é um resultado da imprensa que temos. De que imprensa é essa que nós falamos? Falamos dessa imprensa como um extrato, uma fração dessa sociedade. E que sociedade é essa que estamos falando? É uma sociedade completamente desigual. Então, quando a gente olha para o fazer jornalístico, a gente tem que olhar o fazer jornalístico a partir desse óculos, essa lente tem que estar. Para equiparar essa análise, essas reflexões e tudo que pode vir depois disso. Então, eu sempre tenho uma provocação que eu sempre faço, aproveitar que tem muita gente aqui na sala, que eu não conheço também, mas se vocês puderem ir comentando aí no chat, falando sobre a família de vocês, assim, porque eu queria saber aqui quantos aqui tiveram acesso à universidade, se formaram em uma profissão, primeiro. Aí pode colocar número 1, quem teve os pais. Quem teve a sua formação na faculdade, coloca 1. Quem teve você e teve os pais, a geração antes de você, coloca 2. Quem teve a geração dos seus pais, além da geração dos seus pais, a geração dos seus avós, coloca 3. E quem teve seus bisavós, coloca... Entendeu? Vai indo assim nessa escala, vai colocando aí os números aí no chat, que a gente vai ter uma percepção que é só uma pequena fração dessa realidade, que é pouquíssimas pessoas tiveram acesso à possibilidade de se tornarem jornalistas, né? Aliás, tem outros elementos que te transformam em um jornalista ou não, todo mundo é que sabe, mas trazendo para essa análise, a possibilidade de você chegar na universidade, ela já é remota estruturalmente. Então, muitos aqui só são a primeira geração de universitários da sua família. Muitos aqui já tiveram os bisavós, tataravós que foram filósofos. Então, assim, compreender a gritante desigualdade que a gente está inserido nesse Brasil, né? Que isso não é uma realidade do Rio de Janeiro ou de como a imprensa cobre a favela, está relacionado ao Brasil, a como isso se organiza estruturalmente. E aí, partindo desse princípio, eu acho que como é que a gente pode pensar essa imprensa, né? A gente pode pensar de diversas formas. Eu queria trazer um pouco do que eu tenho estudado, que foi um pouco também do resultado do meu trabalho, do meu TCC, que virou um capítulo de um e-book, que eu vou lançar aqui nos comentários daqui a pouquinho também, o e-book, para quem tiver interesse, enfim, chegar lá, que é falar um pouco sobre a imparcialidade, que é um dos pilares dessa imprensa, e a subjetividade. No meu TCC, eu escolhi um pouco falar sobre... Eu nem dei o play aqui no meu tempo. Mas no meu TCC eu resolvi falar um pouco sobre imparcialidade e subjetividade. Eu escolhi um veículo de imprensa, de mídia, na televisão, o RJTV, e fiz uma análise sobre a cobertura do assassinato da Marielle Franco. Então, foi muito difícil esse trabalho, mas se vocês vissem, se vocês, enfim, folhearem esse material, vão perceber que, às vezes, algumas vezes... A reportagem era perfeita. Você olhava e falava assim, nossa, eu poderia ter feito essa matéria. Mas a reportagem que vinha seguida do jornal
trazia para o público telespectador, sugeria a possibilidade de uma outra interpretação. Então, às vezes, não é só a estética da reportagem, às vezes é o rodapé, o subtítulo, é como te dão crédito, entendeu? É o lado que te colocam na câmera, entendeu? Não sou eu que estou falando isso, existem vários teóricos que estão dizendo sobre isso, na minha TCC eu trago algum desses teóricos que estão falando sobre isso, mas tem uma questão clássica e dura na nossa imprensa, que é pensar a imprensa trabalha na base da imparcialidade, né? Tenta ser imparcial, e é por isso que se diz profissional, né? Que aí vocês estão vendo agora surgir um pouco desse conceito do jornalismo profissional. O que é o jornalismo profissional? Quando surge o jornalismo profissional? Essa é uma nova, digamos que, categoria do jornalismo, que é o jornalismo profissional. Mas quando que o jornalismo profissional precisa ser... quando a categoria do jornalismo profissional precisa ser acionada para ser legitimada? Porque não é à toa que se fala, não, a gente faz o jornalismo profissional. Ela, em algum momento, foi acionada. Quando ela é acionada? Depois de um boom de jornalismo independente. É um jornalismo independente, é um jornalismo parcial, é um jornalismo de direitos humanos, é um jornalismo que coloca o seu posicionamento. E aí isso dá um barulho nessa imprensa que a gente está vivendo, né? Dá um barulho. E um dos barulhos é o quê? Quando você pensa que a necessidade de afirmação do jornalismo profissional parte de um processo de ebulição de um jornalismo independente e popular e das comunicações e da comunicação e do fenômeno da internet. E aí tem alguns veículos de comunicação veículos de imprensa que se consideram veículos de nativos digitais, né? Que são os veículos que nasceram para funcionarem na internet, para serem publicados na internet. Então, a gente vê essa necessidade de afirmação da narrativa, porque no final de tudo isso, o que está na disputa é a narrativa. Então, como esse elemento ele é disputado nesse cenário? Ele é disputado de diversas formas. A imprensa que temos ela tem um papel, como eu comecei essa conversa falando, que ela está relacionada a essa sociedade que a gente tem desigual. E a base dessa imprensa é a desigualdade. E, curiosamente, o que sustenta essa imprensa são os assuntos desse universo. Porque imagina um Jornal Nacional sem nenhuma tragédia. Imagina os programas policialísticos. Eles não existiriam. Seriam outras coisas, seriam outras questões. Tipo, seria você assistir televisão quando eu estava no Canadá. Eu estudei inglês no Canadá, fui lá fazer eu ganhei uma bolsa na faculdade, fiz um intercâmbio. Depois consegui fazer uma vaquinha para ir estudar. E aí, quando eu estava no Canadá, uma vez assistindo lá com a minha host family, eu estava assistindo o jornal e aí o dia parou porque uma criança tinha se perdido no parque. Então, o que sustenta a imprensa que temos aqui é exatamente questões relacionadas à desigualdade. E essa imprensa lucra com essa sofrência da nossa vida. Lucra quando acontece uma tragédia como a de ontem na CDD. Lucra quando acontece... Enfim, lucra com a nossa, inclusive, incapacidade estrutural de acessar os espaços de formação, de educação formal, que te habilitam a ter uma profissão, que te habilitam e te dão condições de estar em uma universidade, ser um jornalista, ser um arquiteto, ser um engenheiro, enfim, tudo isso. Mas eu quero falar da imparcialidade e da subjetividade que está relacionada, porque o que a subjetividade está relacionada nesse contexto e qual que é a diferença quando eu escrevo uma matéria sobre o complexo alemão e um jornalista que está em Nova York, nunca visitou uma favela, vai escrever sobre o complexo alemão. Qual que é essa diferença? A diferença é a subjetividade. A subjetividade, o escrever é um ato subjetivo. Quando você escreve, você deixa um pouco de si, é como se você vomitasse alguma coisa que você entendeu. Então, como desconsiderar esse elemento subjetivo, que é a base desse processo que a gente está discutindo aqui, que é a comunicação? Então, como ignorar esse processo, como ignorar isso e, mais ainda, como, no sentido do jornalismo que surge das periferias, às vezes um jornalismo comunitário, às vezes um jornalismo só jornalismo, às vezes um jornalismo mais técnico, mas que parte de um grupo de jornalistas que são formados e que são moradores de favela, que é meio que impossível, né? Porque nos colocam em umas caixinhas.
se você é jornalista e mora na favela, você não é tão jornalista assim, você precisa de formação. Só que a nossa formação de vida inteira é o quê? É a desigualdade, é a pobreza, é a tristeza, é o racismo estrutural, é o que a gente fala, é do que se vive a exploração dessa imprensa que a gente tem. Então, por mais que às vezes a gente olhe uma capa de um jornal, nossa, que bonito a capa do jornal, botou ali as menções de todas as pessoas que morreram do coronavírus, que massa esse posicionamento. É massa esse posicionamento, é assim que deveria ser sempre. Mas no mesmo jornal, às vezes, três páginas depois, a gente vai ver um caso narrado pela nossa amiga que acabou de falar um pouquinho antes da gente. Então, assim, se a gente perceber essa estrutura, é exatamente como funciona. Então, pensar a imprensa, né, e pensar os erros da imprensa como uma questão mais resultado de uma estrutura, que é isso mesmo, e pensar que nós, comunicadores e jornalistas que moramos nesses espaços de favela, pensar em encontrar alternativas para sustentar e trazer outras narrativas para essa disputa, inclusive na disputa da comunicação, pela comunicação, do que é dos conceitos, né? Se a gente for estudar na academia, que é o que basicamente a gente meio que, né, traz um pouco para cá e leva um pouco para lá, na academia, os conceitos também que definem comunicação comunitária, alternativa, popular, independente, eles estão todos em disputa. A gente fica olhando e esperando que os conceitos vão estar prontos, que a gente vai pegar e continuar. Não, os conceitos eles estão em disputa, eles estão sendo construídos, né? Então, acho que é um pouco do que eu queria falar, que é um pouco disso, assim, trazendo, só para tentar sintetizar um pouco de tudo que eu joguei aqui, de muita informação e também muito tempo pensando em tudo isso, porque são, né, como a Gracilene também falou aí antes de mim, que é um pouco... Nós que somos jornalistas e crias da favela, a gente se entrou no jornalismo, já entrou no jornalismo para falar assim, cara, isso aí tá muito errado, né? Eu lembro que quando eu entrei na faculdade, nos primeiros períodos, as professoras perguntavam para todo mundo dizer o porquê que tinha escolhido a faculdade de jornalismo. E muita gente dizia, eu tô escolhendo jornalismo porque eu quero ser o William Bonner e a Fátima Bernardes. Eu, pô, admiro muito a bancada do Jornal Nacional, eu quero ser, pá, não sei o quê. E aí eu ficava vendo aquelas respostas e eu ficava assim, gente, como assim? Isso, sério? É isso mesmo que vocês querem? Porque para mim era completamente o contrário. Eu quis fazer jornalismo, escolhi fazer jornalismo exatamente para não reproduzir um padrão William Bonner e Fátima Bernardes no Jornal Nacional. Mas não é pelo William Bonner e pela Fátima Bernardes, que quando a gente faz algumas críticas à imprensa, né, e a essa estrutura que a imprensa está inserida, alguns amigos trabalhadores da imprensa acham que essa reflexão está relacionada personagem, sabe? Personalizada para eles, né? Incorporada, assim. Mas não, a leitura é estrutural. Você é uma peça dessa leitura que se constrói. Às vezes funciona às vezes funciona de outra forma, mas é parte dessa estrutura. A leitura está dentro dessa estrutura. Não significa que tenham boas matérias produzidas nos veículos tradicionais de mídia e de comunicação hegemônica e popular. Bom, acho que para fechar vou contar uma história que eu nem estava pretendendo falar, mas acho que a Tereza um pouco quando comentou, me botou por último, um pouco dessa experiência que aconteceu agora, acabou de... Bom, com a escalada aí do coronavírus, eu acabei de passar por muitas experiências tensas, acabei de perder minha avó e meu tio mais velho, e eu tive uma experiência muito ruim, assim, também, mais uma, né, com a imprensa, que foi, eu nem consegui, inclusive, reagir a isso. Acho que eu contei isso para pouquíssimas pessoas, que durante a gente estava na luta para conseguir um respirador para minha avó, tinha acionado muita gente da imprensa, mas estava sempre com muito cuidado e muito medo, porque eu consigo ver bem esse cenário, e muitas vezes um jornalista, por mais bem intencionado que ele esteja, não consegue compreender os elementos básicos dessa tensão. Eu tinha uma tensão na minha família e, além disso, eu não queria mediatizar o caso da minha avó, o que estava acontecendo. Porque eu não queria, enfim. E tinha outras questões também na minha família e muita gente da imprensa começou a entrar em contato comigo. Eu estava meio que ali decidindo se eu ia usar a visibilidade que a imprensa traz como um recurso, como um último recurso, eu acionaria se eu precisasse, como um último recurso, como eu acionei. Só que antes disso, uma produtora do SBT entrou em contato comigo no momento que eu estava, tipo,
enlouquecida num processo de tentar conseguir uma ambulância, um respirador para minha avó. E aí ela simplesmente pegou um relato meu, tipo assim, me mandou uma mensagem e falou assim: ah, você toparia dar uma entrevista, não sei o quê. Eu falei, e eu tava na mesma hora falando com um médico dizendo assim: cara, se você não conseguir, se você não colocar no sistema que minha avó precisa agora de um respirador, eu vou precisar acionar a imprensa inteira, não sei o quê. Eu tava nessa negociação com ele, mas não queria acionar, tipo, não queria fazer esse movimento e, enfim. A mulher simplesmente pegou as minhas fotos na internet, depois que eu já tinha, depois que eu perdi minha avó, assim, não tinha nem falado com muitos familiares, assim. Pegou as fotos do meu Facebook e colocou numa reportagem que foi ao ar num jornal de alcance nacional. Além disso, ela colocou, fez essa montagem, né? E aí vocês viam a imagem que vinha na sequência, aquelas imagens que a gente pode... Bom, acho que aqui a maioria da comunicação vai saber, porque são as imagens de apoio. Ela pega, começa falando da falta de vagas na UTI, nas UTIs, não sei o quê, ausência de respiradores, coloca as imagens minha e da minha avó, algumas imagens da minha avó. E na sequência, coloca uma imagem no corredor de uma pessoa com a mesma estética que a minha avó, com uma bola no rosto, protegendo o rosto dessa pessoa, mas coloca na sequência, assim, como se a minha avó estivesse passando naquela maca, naquele corredor do hospital. E foi quando eu comecei a receber várias notícias e mensagens e ligações de vários familiares, que ainda nem tinham, sabe, muitos de longe, assim, que a gente, sabe assim, no meio do caos, que você nem ainda tinha pensado em fazer, esses familiares começaram a me ligar e várias tensões que eu estava evitando dentro da minha família começaram a surgir, tensões que eu não posso nem falar aqui porque está ao vivo e está, enfim... mas tive que, ainda além da dor de perder minha avó, isso me desestabilizou muito, porque eu sou diretamente afetada, isso é o meu trabalho, é o que eu faço, sabe? Mas eu acho que se eu pudesse definir um erro da imprensa nesse, se eu pudesse resumir tudo isso que eu disse, essa estrutura, tudo isso, toda essa leitura, academia e tudo isso, se eu pudesse resumir em um erro, eu acho que é o erro... eu acho que o erro da imprensa é achar que ela que pode, que você é obrigado a dar entrevista, sabe? Tipo assim, você é obrigado, você se sente compelido a... Quando um amigo meu jornalista me manda uma mensagem me pedindo uma fonte dentro do meu território, do meu lugar de trabalho, tipo assim, mas não só me pedindo uma fonte, me pedindo todo o material, pedindo para indicar, para não sei o que lá, para pesquisar as pessoas, fazendo trabalhar para ele. Eu fico assim, cara, eu me sinto mal de dizer não, é um trabalho para dizer não, é porque a pessoa ainda não refletiu e não entendeu que esse também é o meu trabalho, que essa também, que além de te indicar para você, o meu vizinho, que está sofrendo exatamente a situação que você quer descrever, eu sou a conexão com esse vizinho, porque ele está do lado da minha casa, você escreve uma matéria que ele não gostou de uma palavra, mano, ele vai chegar em mim, não vai chegar em você. Então, acho que se eu pudesse resumir um pouco de tudo isso, eu falaria que a imprensa, essa imprensa e a maioria dos trabalhadores dessa imprensa, que são trabalhadores, né? Os trabalhadores dessa imprensa acreditam que esse heroísmo que a gente repetiu muitas vezes, que eles reproduzem nas matérias quando falam sobre nós, que na verdade eles querem ser esses heróis. A maioria dos profissionais acabam sendo exatamente esses heróis. E aí fazem esse tipo de trabalho que, enfim, impactam diretamente nessa realidade e a gente não tem nem elementos para explicar. Tipo assim, para explicar é uma conversa muito longa. Então, acho que é um pouco disso que eu poderia contribuir, mas estou super aberta a conversas, só um monte de pensamentos e experiências acumuladas aqui ao longo da experiência. Desculpa pela cabeça, ainda não tô com um pensamento muito organizado, são muitas coisas acontecendo ao mesmo tempo. Tem sido dias difíceis, mas está sendo muito legal compartilhar com vocês um pouco desses pensamentos e aprender junto com vocês. E muito obrigada a todo mundo que ouviu. Olha. Muito obrigada, Daiane. Está aqui para a parte das perguntas e respostas, para a gente poder ouvir mais dos seis que apresentaram, através das perguntas que foram colocadas na hora da inscrição, tá? Eu vou rapidamente, para dar início às perguntas e respostas, eu só queria fazer uma rápida reflexão em cima das falas que ouvimos aqui hoje. Acabo de receber do Edmundo informações de que a rede de observatórios de segurança acaba de sair um relatório, né, que abril de 2020,
subiu em quase 28% o número de operações policiais em comparação com abril do ano passado. Como é que se explica o ano passado, que foi um ano de tanta violência policial nas favelas, agora esse mês, bem o mês da pandemia, do auge da pandemia no Rio de Janeiro, a gente vê esse número? Como é que se explica isso? Eu acho que isso é uma coisa que seria interessante a gente conversar. Como foi colocado aqui, morte da Ibope, né? E pela Bio Fábio, mulheres na Baixada, não. A gente estava vendo que a cobertura nas favelas estava voltada totalmente, basicamente, para a questão da Covid, de como informar, de como prevenir, de como contar, das subnotificações, das mobilizações comunitárias. E agora a gente está vendo operação após operação, nesse contexto, quando a mídia é tão importante para, enfim, para as pessoas poderem preservar suas vidas, garantir informação. E, assim, eu acho que essas coisas a gente tem que voltar um pouco, pensar o nosso condicionamento coletivo, pensar realmente a história do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro foi o maior porto de escravos da história da humanidade. Isso não é pouca coisa, isso é muita coisa, a maior parte dos cariocas nem sabem disso. O Rio de Janeiro, só uma cidade recebeu 5 vezes mais escravos que os Estados Unidos inteiro. Uma cidade, 5 vezes mais do que os Estados Unidos inteiro, que é um país que a gente associa com a questão racial, com a escravidão. E ainda por cima, durou 60% mais tempo escravidão no Brasil do que lá. Como é que isso repercute hoje? A gente não conversa, não dialoga, a sociedade nem está sabendo. Então, assim, a gente está aqui nesse momento vendo essa história. Eu só queria dar um pouquinho isso aí para a gente também mexer um pouquinho agora das respostas e conversa, porque eu acho que tudo isso é interligado. A gente está vendo subnotificação, totalmente. A gente, pela CONCAT e Realmote, a gente tem documentado 31 comunidades com casos de COVID confirmados. A prefeitura tem o quê? 20 e poucos, Então, assim, nós, uma organização não muito grande, está conseguindo reconhecer que tem mais casos confirmados, e a maior parte desse trabalho de dados está sendo feito pelo Voz nas Comunidades e outros painéis comunitários. Então, assim, a gente está vivendo um momento, enfim, que eu acho que a gente tem que dialogar sobre tudo isso também. Então, eu vou agora aproveitar para abrir essa parte de perguntas e respostas. Eu vou lançar uma pesquisa aqui, de perguntas que foram colocadas no quadro de inscrição. Então, a primeira é como fazer uma cobertura sem preconceitos e como um olhar crítico sem estigma. A segunda pergunta, cobertura internacional ajuda favelas e comunicadores nas favelas? A terceira pergunta, como noticiar em meio à pandemia outros assuntos que não podem ser esquecidos? Próxima pergunta, qual a linha tênue entre expor as imagens fortíssimas para dar visibilidade ao assunto e de gerar gatilho até uma naturalização, E, finalmente, qual a melhor maneira de fazer parceria com jornalistas da favela para produzir reportagem? A primeira, a cobertura internacional ajuda favelas e comunicadores nas favelas? É a primeira. Tá. Aí tem empate. Tá. Como fazer uma cobertura sem preconceito, com olhar crítico, sem estigma? E qual é a melhor maneira de fazer parceria com o jornalismo da favela para produzir reportagens? Estão empatadas. Eu vou abrir aqui, para os palestrantes responderem. Salvino, que foi o primeiro a falar. Eu vou comentar um pouco sobre a primeira pergunta, Se o jornalismo internacional ajuda. Eu acredito que sim, que ajuda muito, porque muitas das conquistas que a gente conseguiu no Brasil, na verdade, vieram por pressões internacionais, Inclusive, por exemplo, a própria derrota do Estado brasileiro na Corte Interamericana de Direitos Humanos, no caso da chacina de Nova Brasília, veio por uma pressão muito mais internacional, uma articulação internacional, do que nacional. A gente tem no Brasil políticos, o parlamento, o senado e o próprio executivo em todas as suas esferas, muito, muito conservadores. Então, muitas das pautas que a gente tem nacionalmente ficam engessadas. E com essa articulação internacional, que começou a acontecer também muito por conta da Copa do Mundo, dos grandes eventos, que trouxe esse olhar para o Brasil, que trouxeram a possibilidade de pontos e parcerias com diversos jornalistas ao redor do mundo, facilitaram esse trabalho
dos ativistas, mídia-ativistas e jornalistas locais aqui. Mas, de fato, essa rede internacional auxilia e ajuda bastante. Assim. E da mesma forma que ela ajuda bastante, ela também pode prejudicar bastante. Então, inclusive, volto à fala do Michel, quando ele falou dessa matéria que saiu, como se todas as comunidades estivessem sendo trabalhando, as campanhas de solidariedade estivessem trabalhando com o tráfico e sob o jugo do tráfico. Né? Então, ao mesmo tempo que pode ajudar muito, também pode atrapalhar muito. É sempre ter esse cuidado também. E eu acabei esquecendo quais eram as outras duas perguntas que estavam empatadas, na verdade. As outras perguntas foram... Alguém está com ela na frente? Quer falar para o Salvino? Tereza? Sim. Vou responder, vou complementar essa pergunta aí da cobertura internacional. Tá, então vamos passar aqui para o Michel, peraí. Beleza. Depois, Salvino, se você quiser responder outra, é só falar, tá? Beleza. Beleza. Essa pergunta ela é bem interessante porque nos meus 10 anos trabalhando com jornalismo, eu acho que a imprensa internacional ajudou bastante a externar alguns assuntos que a nossa imprensa brasileira não consegue ou não quer abordar. Né? Ou quando aborda, aborda de uma forma totalmente editada, no caso. Eu já cansei de mandar o mesmo material para a mídia brasileira e para a mídia gringa, e quando eu olhava, a mídia brasileira tinha editado umas coisas e aí distorcia a história. Então, nesses últimos anos, eu comecei a guardar um monte de contato, né? E aí, com o avanço do WhatsApp, eu criei uma lista de transmissão, né? E aí, quando eu quero externar algum assunto, seja ele pequeno ou grande, importante, eu solto uma informação estruturada para uma informação estruturada para jornalistas estrangeiros. Inclusive, se tiver alguns jornalistas estrangeiros aqui participando da conversa e quiser participar da lista, é só mandar uma mensagem no privado que eu pego o contato e coloco na lista. Mas a imprensa internacional foi importante até no fato do surgimento do Favela em Pauta. Daí depois pode dar uma complementada, porque o Favela em Pauta ele surgiu a partir de um projeto que o The Guardian realizou aqui no Rio de Janeiro durante os Jogos Olímpicos de 2016. Eu, a Daiane e a Thaís Cavalcante do Complexo da Maré, nós éramos correspondentes locais para o The Guardian, na Rocinha, no Alemão e na Maré. E logo depois que terminou o projeto com o The Guardian, a gente percebeu que tinha uma necessidade de continuar essa parceria no trabalho e que a gente tinha muitas questões ainda para abordar. Né? Então, aí surgiu a ideia de colocar a favela em pauta. Né? E favela em pauta. Então, eu acho que a imprensa internacional ela é importante não só na questão de externar os assuntos, mas também na questão de remunerar esses jornalistas. Né? Enquanto a nossa imprensa reconhece a gente na maioria das vezes como fonte ou blogueiro, a imprensa internacional tem um olhar mais um pouco diferenciado. Né? Eles chegam, tiram algumas dúvidas, né? Comum tirar dúvidas, mas depois discutem a possibilidade de pagar pelo trabalho que a gente faz na favela. Então, acho que nesse ponto da remuneração, a imprensa internacional está dando 10-0 na nossa. É isso. Obrigada, Michel. Quem gostaria de falar agora para os nossos palestrantes responder as perguntas? Gracilene, Bia. Posso passar para a Bia? Pode ser, Bia? Sim, pode. Opa, desculpa. Oi. Pode ser sim. Obrigada. Então, eu queria falar um pouquinho sobre essa questão dos estigmas, né? Que alguém perguntou. E eu fico também problematizando isso o tempo todo na minha cabeça. Os estigmas existem e, tipo, não vai deixar de existir.
porque a gente é estigmatizado, a gente que é daqui da favela, a gente é estigmatizado o tempo todo pela imprensa. E aí, pegando um pouquinho de gancho do que o Michel estava falando, tem essa questão da remuneração. E isso também faz parte do estigma, porque acha que quando você é comunicador, que você não tem um DRT, que você não tem um registro oficial, você precisa de dinheiro. Então, você pode fazer uma matéria voluntária e o problema é seu, entendeu? Você se vira, só que as pessoas esquecem que você é um trabalho sério e que precisa ser pautado e precisa ser remunerado por isso, né? Então, essa questão dos estigmas, eu não sei, sinceramente, se vai deixar de existir um dia, mas é um trabalho de formiguinha, que o que a gente faz com comunicação comunitária é começar a deslegitimar essa questão dos estigmas e ir para frente. E outra questão que eu também gostaria de responder aí, é uma pergunta, que era como você fala de outros assuntos em tempos de pandemia. É esse o maior desafio da gente como comunicadores populares, é falar do que acontece de bom dentro da favela, mesmo em tempos de pandemia. É quando os meninos lá do Santa Marta estão fazendo o trabalho que o Estado tinha que fazer de políticas públicas, né? Que estão pegando e pulverizando, limpando todo Santa Marta, às vezes tirando dinheiro do próprio bolso deles. Então, assim, é esse trabalho de falar sobre outros trabalhos importantes que estão acontecendo que é o nosso maior desafio da pandemia, na minha opinião. E talvez seja um desafio que a gente vai levar, a gente já fazia isso antes, que quando era só a época de tiroteio, de morte, e mesmo assim a comunicação comunitária ali vai dentro falando, olha só, não, tem coisas muito boas acontecendo em cada comunidade, em cada beco, em cada viela, aqui na Baixada Fluminense também, aí eu já falo desse lugar da periferia, né, que já é o não lugar dessa coisa da glamourização das favelas, que aí também quando vai para uma imprensa maior, e aí tem aquela questão de só algumas favelas, de centrais ser faladas, porque é o que interessa, mas eu tenho alguns colegas que falam, ah, mas porque só favelas de Zona Sul que são faladas, porque o David Beckman tem mansão no Vidigal. Gente, eu quero que todas as favelas do Brasil sejam faladas, independente se é Zona Sul ou não. Outros estigmas também a ser quebrado. E é isso, gente. Obrigada aí pela participação. Eu espero que a gente continue problematizando e pensando mais, refletindo nessas questões em cima do que é a favela, do que é a periferia e por que não incluir outras vertentes também. Beleza, obrigada, Bia. Vou passar agora o microfone para o Fábio poder falar. Obrigado, Tereza. Bom, eu acho que vou falar só sobre dois assuntos, sobre a pandemia, né, e seus desdobramentos e a questão dos preconceitos e estigmas e estereótipos. Sobre a pandemia, eu acho que pela primeira vez na história da imprensa mundial, uma doença ela não ficou somente restrita às editorias de saúde, né? Porque ela conseguiu provocar uma série de desdobramentos, uma série de implicações sociais, econômicas, políticas, enfim. Então, acho que pela primeira vez, acho que essa doença fez com que a gente se olhasse no espelho, né? Nós, enquanto sociedade, nós, inclusive, enquanto produtores de notícia, sobre o que a gente espera disso, né? Porque afetou, vai desde de um cenário, né, mais verticalizado, né, o que os poderes públicos estão fazendo ou deixando de fazer, a polarização política que começou em 2013 e se alimentou dessa pandemia também, incluída, né, a questão de pessoas prós e contras, o governo do né, desse presidente que aí está, enfim. Então, eu acho que, sim, acho que os fatos conseguiram traçar uma pluralidade de dimensões sobre o que a pandemia nos cerca, né? Objetiva e subjetivamente. A gente, por exemplo, mas só que assim, de novo, a gente nota uma diferença entre a imprensa, a imprensa tradicional, a imprensa conservadora, em relação às suas narrativas, e em relação às imprensas, às mídias alternativas e comunitárias. Por exemplo, poucas vezes, ou até agora não tinha visto ainda, nenhum veículo de comunicação, né, tradicional, falar sobre as condições emocionais, psicológicas das pessoas que estão na linha de frente dessas comunidades, dessas favelas, tanto da Baixada como nas favelas cariocas, fazendo a distribuição dos donativos, como aconteceu ontem, né, como aconteceu com o Jota, né, em relação àquilo, aquele episódio lamentável em que ele e o próprio Salvino, né, eles acabaram evidenciando.
Mas até aquele presente momento, e sem precisar da urgência e do assassinato daquele jovem, nenhum órgão de imprensa tradicional acompanhou o trabalho, sabe, assim, de como essas pessoas, por exemplo, convivem com moradores que estão fazendo churrasquinho, que estão fazendo baile funk, que estão soltando pipa, que não estão alinhados com a questão do isolamento social. E, ao mesmo tempo, tem os moradores que saúdam essas pessoas, são moradores que realmente valorizam o trabalho que está sendo feito, né? Esse mutirão, já que o poder público não faz absolutamente nada. Mas são pessoas que estão esgotadas física e mentalmente, né? Que acordam 6 da manhã, vão dormir 30h, 1 da manhã, fazendo esse trabalho de distribuição de comida, de material de higiene. Então, eu acho que isso também isso é muito pouco explorado pela imprensa, né? Ela, por um lado, né, romantizou-se muito, né, a classe média alta lá nos seus... nas suas sacadas, nas suas varandas, bebendo um champanhezinho, porque estava morando do lado de um artista famoso que tocava lá uma musiquinha. Só que isso também influenciou, encurtiu uma série de subjetividade dos moradores das favelas. Então, eu acho que existe muita pauta ainda para ser desenvolvida, existe muito trabalho a ser feito sobre a questão da pandemia, nas questões que eu acabei de mencionar, sociais, econômicas, políticas, porque cada setorização, tendo como escopo central a pandemia, ela ainda vai trazer uma série de desdobramentos. Então, eu acho que cabe aí a imprensa fazer um pouco de autocrítica em relação a isso. E só para terminar rapidinho, tentando falar sobre a questão dos estereótipos, de novo, assim, nós temos empresas de comunicação. Empresas de comunicação são gerenciadas por seus donos. Qual o perfil dessas pessoas, né? Elas são conservadoras? Se são pessoas conservadoras, elas vão continuar, através de suas narrativas, lançando seus preconceitos contra gay, contra pobre, contra negro, contra favelado, contra quem mora na Baixada Fluminense e por aí vai. Então, mas como é que a gente luta em relação a isso? Né? Eu acho que, na verdade, é um trabalho de convencimento muito, muito problemático, muito circunstancial. Não é muito fácil. Você, infelizmente, trabalha de acordo com as expectativas do seu contratante, né? Então, você fica muito refém disso. Você não tem muito o quanto direcionar. Porém, o que eu tenho percebido, e quando a gente observa, né, na verdade, a Rede Globo no seu papel, né, de quanto opositor a esse governo, o quanto de pautas consideradas progressistas, entre aspas, e vamos, né, botar muitas aspas aí, o quanto pautas progressivas começaram a ser mais delineadas. É claro que tem uma série de erros, é claro que tem uma série de equívocos, mas eu acho que, muito por questão de ocasião, muito de questão, por uma questão de oportunismo, eu acho que existem algumas brechas sobre algumas eliminações de alguns preconceitos que a Globo, enquanto carro-chefe, digamos assim, está querendo minimamente se esforçar para se adequar à nossa realidade. De novo, não estou aqui defendendo a Globo. A Globo, historicamente, ela transformou parte desse país do jeito que está, mas eu acho que, mesmo colocando essa hipocrisia, essa política editorial hipócrita de ter uma agenda mais progressista, eu acho que, de repente, isso acaba, de uma certa forma, colaborando para outros olhares, um olhar mais plural, um olhar mais multidiverso da sociedade. Não é o caminho, o melhor caminho, mas é uma possibilidade. Obrigada, Fábio. Eu vou agora passar a palavra para a Gracilene. Oi. Então, deixa eu ver as perguntas aqui. Então, a primeira pergunta, né? Como fazer uma cobertura sem preconceitos e com um olhar crítico, sem estigmas? Olha, eu acho que isso vem muito da vivência. Eu acho que a gente que está dentro da favela, a gente consegue fazer isso com mais facilidade, porque a gente se sente no lugar do outro, a gente sabe, a Dai sabe que se ela falar escrever uma palavra X e o vizinho dela não gostar,
ela vai ouvir do vizinho e ela sabe por que, que o vizinho não gosta, porque ela também não gostaria. Então, assim, pra gente é um pouco mais fácil. Então, como fazer isso? Gente, é a boa e velha empatia. Você pensa, às vezes você refletir um momento, só fala, pô, será que se eu escrever isso, o movimento lá não vai pensar aquilo? Ou o cara que faz isso não vai pensar? É um momento de você refletir. Eu acho que, às vezes, os jornalistas não tomam esse cuidado quando escrevem sobre favela. Às vezes, tomam esse cuidado quando estão escrevendo sobre uma menina na Zona Sul, né, no asfalto, que sofreu alguma violência. E toma cuidado com o nome, com o lugar, com não sei o quê, de falar que ela é isso, de falar que ela é aquilo. Sabe? Proteger mesmo. E quando é na favela, não. A gente vai, escreve. Então, eu acho que um momento, uma coisa é a vivência, que eu acho que realmente é você não acertando e errando, de repente perguntar para alguém que tem mais experiência que você, dá por exemplo, um jornalista pediu a parceria com a Dai, dá para a Dai ler para ver o que ela acha, sabe? Porque isso faz diferença. Mas é uma coisa que é complicada de você ter, porque eu acho que vem muita vivência, mas eu acho que tem também a parte da reflexão, de se colocar, né, de fazer um exercício de empatia e tudo mais, de cuidado mesmo. Então, eu acho que é um pouco das duas coisas nessa pergunta. Sobre a pergunta dos jornalistas internacionais, eu concordo com o que o Salvinho e o Michel falou. Eu acho que a mídia internacional tem abordado os assuntos de uma forma melhor do que a imprensa do Brasil, e também tem esse cuidado, né, de uma forma melhor com remuneração e tudo mais. E a melhor maneira de fazer parceria com... pagando, né, gente? Essa foi fácil. Mas, é sério. Realmente é você remunerando a pessoa que está fazendo um trabalho para você. Então, assim, essa é só uma coisa que eu estava... Quando o Fábio estava falando, que eu fiquei refletindo aqui. Sobre os jornalistas, né, serem um pouco reféns dos veículos em que trabalham. Tem uma frase de um fotógrafo que uma vez eu li, que ele falou que o veículo me usa muito, mas também eu posso usar o veículo. Então, assim, eu acho que não tem tanto... Tem, claro, a linha editorial, tem o empresário por trás, tem tudo isso. Mas eu acho também que os jornalistas não tomam tanto cuidado. Então, eu acho que, de repente, se aquela pessoa que está escrevendo ali tomasse um pouquinho mais de cuidado, trocasse uma palavra, tentasse colocar a foto de uma forma menos invasiva, colocasse, eu acho que isso passaria e já seria um passo em direção a um jornalismo, quando falado de favela, melhor. Grazi, só para complementar uma pequena coisa da sua resposta, a primeira resposta, eu acho que é isso, a sua fala foi perfeita. E só acrescentar que, por exemplo, eu lembro de uma entrevista da Miriam Leitão, quando ela falava do início da carreira dela cobrindo economia, ela dizendo que teve que estudar muito para entender alguns termos e tinha que perguntar muito para entender alguns termos. E eu entendo que esse movimento de estudo e de perguntar, ter essa perguntar mesmo, se pôr nesse lugar de humildade, é respeitar o outro, é ter empatia pelo outro e se preocupar com um trabalho de qualidade. Ela, claro, hoje é reconhecida, respeitada e tudo mais, mas muitos jornalistas olham para a favela como esse espaço que não precisa de... É aquilo que eu trouxe na primeira fala que eu fiz. É a favela como lugar do outro, então qualquer coisa serve. Quando, na verdade, não. Tem que se ter o respeito como qualquer outro lugar e tem que se ter empatia como qualquer outro lugar, inclusive a humildade, como se tem humildade em qualquer outro lugar, para falar, olha, eu não sei se isso que eu estou fazendo da forma correta. Você pode me explicar ou não? Enfim. Eu acho que isso que você falou é exatamente isso. É você estudar. Se você quer escrever, como você falou, sobre economia, você não vai entender melhor sobre economia. Você quer escrever sobre arte, você não vai entender melhor sobre arte. Você quer escrever sobre... Enfim, você... É isso, é um processo de... O ator, quando vai começar a fazer laboratório, é você entender o que você vai fazer, você estudar, entendeu? E você tentar ter a humildade de aprender, de colocar nesse lugar, perfeito. O Michel pediu a palavra para responder também a Gracilene.
Eu só ia só dar uma complementada rápida, que é a questão do profissional de comunicação que fica compartilhando o teu telefone de contato no WhatsApp. Porque isso é muito chato, sabe? Imagina, você está trabalhando na rua, sei lá, fazendo alguma coisa e seu celular fica entupido de mensagem de jornalista querendo informação. Então, eu acho que fica até uma orientação de perguntar para a pessoa se pode ou não passar o contato. Essa orientação é válida para todo mundo, tanto quanto nós da favela, quanto os jornalistas da grande imprensa, porque também ela entra na questão da segurança pessoal da pessoa, né? Imagina se o meu contato cai na mão de uma pessoa mal intencionada, né? E aí ela marca uma coisa e aí acontece alguma coisa comigo. Então, perguntar antes de compartilhar não custa nada, né? Nem dói. Obrigada, Michel. Então, eu vou passar agora a palavra para a Daiane responder as perguntas. Pode falar. Bom, como fazer uma cobertura sem preconceitos e com olhar crítico e sem estigmas? Com essa imprensa, depois da minha fala, é impossível. É impossível, os estigmas eles estão, né? Como falou também a Grazi. A cobertura internacional ajuda nas favelas e comunicadores, sem dúvida. Acho que o Michel também já falou, né? Deu um exemplo bem importante, que eu acho, assim, esse projeto do The Guardian, eu acho que para quem está aí da imprensa internacional acompanhando aqui esse debate, eu acho que bons projetos precisam ser replicados, assim, né? Eu acho que esse projeto do The Guardian foi um projeto bem interessante, ele possibilitou um registro histórico, assim, desse momento, né, das Olimpíadas, só que é uma forma, esse é um projeto, é um braço que seria importante, mas acho que o melhor jeito que a imprensa internacional, que a cobertura internacional pode ajudar para os comunicadores, né, pode ajudar na cobertura sobre favela, é falando para o próprio público internacional. Então, assim, não adianta também fazer uma reportagem descontextualizada ou então muito específica de uma realidade muito, muito eminente que não vai se entender. A gente lembra muito disso no processo que a gente estava construindo para o The Guardian, que a gente estava, o Jonathan Watts, que era o editor desse projeto, a gente aprendeu muito com ele, assim, tipo, eu pelo menos aprendi muito. O John, quando a gente escrevia os textos, ele sempre provocava esse caminho, assim, na gente, né? Ele nunca editou um texto nosso, assim, nunca colocou, inseriu uma palavra, uma vírgula. Os textos eram escritos em português, traduzidos em inglês e era um caos, assim, esse processo, porque a gente escrevia só em português e o texto passava por uma tradução e quando eu li a tradução eu falava assim, cara, não, como assim? Porque eram coisas tipo, a gente explicava alguma coisa do tipo, falava, acho que tem que ter um pouco de adaptação mesmo para o cenário, né? Você não pode falar do tipo, a Kombi que subia a favela. Você tem que trazer um contexto de que a Kombi é um elemento, porque pela falta de transporte público dentro desse espaço, que abriga mais de 190 mil pessoas no alemão, mais não sei quantas na Rocinha, sei quanto, tem a necessidade de um transporte alternativo. Para ter o transporte, um dos tipos de transporte alternativo dentro desse território é a Kombi, ou é o mototáxi, ou é... Então, ter esse cuidado, eu acho que é importante. Eu acho que trazendo esse contexto, o cenário internacional, que é de onde parte esse leitor, emergindo, né, mergulhando numa realidade, eu acho que é muito importante. É muito importante. Quando o Michel já falou bem, quando a gente criou o Favela em Pauta, foi um pouco do resultado dessa experiência e de perceber que a favela está em pauta. A favela sempre esteve em pauta, exatamente por tudo que a gente falou, pelos processos de desigualdade, e é isso que, né, faz a máquina girar. Né? A máquina do capitalismo, né? Que é esse sistema que a gente vive. Então, ter a compreensão, a leitura, né, mais macro e como isso impacta diretamente na nossa realidade, eu acho que é importante. Mas tem um exemplo que precisa ser encaminhado, que eu acho que os correspondentes internacionais que, né, não tenha mínima vivência de favela precisa minimamente conhecer alguém, tipo assim, para ser um trabalho possível, assim. E essa experiência com o The Guardian foi muito legal, porque a gente foi remunerado para isso. Teve o título de
correspondentes, correspondentes locais para o The Guardian. Então, assim, fortalece o trabalho feito nessa base e fortalece o trabalho também feito por esse correspondente. Então, acho que é um pouco disso. E a outra que a gente tinha que responder... Acabou que todo mundo falou um pouco sobre todas as perguntas, mas... E acho que a última, que era qual era a menor, que eu ia conectar essas duas, que era qual que era a melhor maneira de fazer parcerias com o jornalista da favela para produzir reportagens. Um ótimo exemplo é esse do The Guardian. Então, para os jornalistas internacionais que quiserem depois trocar essa ideia, perguntar como foi, os detalhes, a gente está aí disponível para fazer, porque acha que esse é um projeto que foi bem importante, que merecia ser replicado, inclusive, e gerar outras coisas dele, né? Beleza. Muito obrigada. Opa, Daiane. Então, eu vou agora abrir para as perguntas do público. Quem quiser sinalizar, né, que quer o microfone, vocês podem ali no lugar dos participantes, você tem como sinalizar sua mãozinha aqui no Zoom ou falar no chat. Eu vou também compartilhar outras perguntas aqui numa segunda, porque a gente recebeu tantas perguntas ótimas que a gente separou em duas pesquisas. Então, eu vou compartilhar outra só para todo mundo opinar, mas para a gente ir para uma segunda rodada. Mas essa segunda rodada pode incluir algumas pessoas perguntando no microfone. Então, quem quiser... eu estou vendo que o Salvino queria... Salvino, se você puder segurar, eu vou te chamar como primeiro, logo em seguida, tá? Eu vi que você está querendo responder. Aí você pode começar com essa resposta. Então, eu vou mostrar aqui uma segunda pesquisa com quatro perguntas diferentes. Vocês podem estar opinando aqui, mas, em geral, é mais para colocar essas perguntas adicionais aí para os comunicadores. E aí eu vou abrir o microfone para mais alguém que quiser colocar uma pergunta e a gente faz uma última rodada de respostas, tá? Então, essas quatro são: qual a maior dificuldade de comunicar para dentro da comunidade, né? A grande mídia põe o periférico como desobediente da quarentena, mas nunca fala dos mesmos periféricos que não dispõem dos meios necessários para se confinarem. Terceiro, como se reinventar durante e no pós-pandemia para fortalecer a comunicação popular. E quarto, como combater a rede de fake news no WhatsApp, nos grupos de favelas. Então, se vocês quiserem ir opinando, eu novamente não estou conseguindo visualizar os resultados. Se alguém puder me indicar quando tiver, pelo menos, sei lá. Enfim, tá, estão votando? Imagino que sim. Beleza. Então, vou dar mais 3 segundos. Ok. E eu vou mostrar os resultados e vocês vão ver, e eu não estou vendo, mas quem puder fazer uma, capturar a tela aí, me passar, e enquanto isso, talvez a Rose ou a Tati possa dizer qual foi o resultado. E aí, quem sinalizar aí, eu posso estar chamando vocês. Então, se alguém quiser, é só colocar no chat ou colocar o dedo aí no Zoom. Eu não estou vendo ninguém colocando a mão, sinalizando. Então, se alguém tiver, talvez seja um problema do meu Zoom novamente, tá? Vou te passar aqui os resultados. Deu um empate entre a primeira, com a maior dificuldade de comunicar para dentro da comunidade, e a última, como combater a rede de fake news no WhatsApp e nos grupos da favela. Essas são as do... Empatou, 33%. E seria a segunda, é a grande mídia põe o periférico como desobediente da quarentena, mas nunca fala dos mesmos periféricos que não dispõem dos meios necessários para se finarem como a classe média e a alta. Tá ótimo. Passei também pelo WhatsApp, Tereza. Beleza. Tá bom, gente. Então, mais alguém quer fazer alguma pergunta além dessas para essa última rodada ou colocar alguma experiência? Não estou vendo nenhum dedinho aí para cima. Então, vamos entrar nessas respostas. Se alguém quiser, pode sinalizar aí também ainda que a gente vai ter, eu espero, tempo ainda para quem estiver no público. A gente gostaria de ouvir de quem está no público. Então, vou começar com o Salvino, tá, Salvino? Beleza? Opa, sumiu. Ah, achei. Vamos lá.
Liberou o microfone? Foi. Liberou. Pode falar. Bom, pessoal, mais uma vez, boa noite. Eu queria também poder responder a última pergunta, né, que a Day fez, das parcerias, como fazer boas parcerias. E eu acho que uma das boas parcerias que se podem ser feitas é entender que as dinâmicas da favela muitas vezes impõem situações de alto estresse. Né? Então, muitas vezes, aquelas pessoas que a gente usa, que os jornalistas usam como fonte ou como parceiros, também precisam demandar desses jornalistas, porque muitas vezes a gente está numa situação extrema que precisa denunciar algo e precisa da ajuda desses jornais mais hegemônicos e de maior peso para conseguir denunciar determinadas situações. Respeitar essas demandas que chegam também é muito importante, porque várias situações que, por exemplo, eu já vivi, é de ajudar o jornalista em vários momentos para criar diversas matérias, mas quando a gente precisa, a resposta é: ah, essa não é a minha área. Ou então, ah, não posso fazer nada. Eu acho que é isso, assim, minha fala chega a ser um pouco repetitiva, mas tudo se resume muito a empatia, se coloca no lugar do outro, assim. Se essa não é a sua área, tenta ver com outro colega jornalista, com outro veículo. Todo mundo tem pontes, tem laços, conhece pessoas. Pode encaminhar, não custa, assim, ajudar. E se a ideia de uma troca, de algo respeitoso, isso é muito importante. E aí, já emendando para falar das fake news e do trabalho de comunicar nesse momento, tem sido o maior desafio, tem sido comunicar para as pessoas que elas precisam ficar em casa. Gente, porque como eu falo para uma pessoa que ela precisa estar em casa para manter o isolamento social, metros quadrados, tem 8 pessoas, 1 cômodo, 2 cômodos, precisa ficar em casa, sendo que ela é um autônomo. Grande parte das pessoas que moram em favelas e periferias são autônomos, são os entregadores, são os ambulantes, são as manicures, enfim, essas funções que saem todos os dias para conseguir o seu ganha-pão. Essa é a grande dificuldade de comunicar para essas pessoas. E é inclusive por isso que surgem muitas dessas campanhas de solidariedade, para ajudar a manter esse isolamento social e auxiliar aqueles que estão em casa. Assim. Claro que esse não é o papel do Estado, mas nesse momento a gente faz valer o nós por nós, né? Ajuda dos próprios moradores. Em relação ao combate da fake news, na verdade é muito difícil, assim. Eu particularmente, eu não sei os meus companheiros, mas eu tenho uma dificuldade muito grande de lidar com as fake news, porque elas exigem um trabalho que é quase de 24 horas por dia, porque nem sempre a informação é de qualidade, né? Mas a gente está imerso ao mundo hoje que há informação a todo momento, a todo segundo, a todo momento as pessoas recebem alguma coisa e compartilham alguma coisa, e muitas vezes só leem a manchete, não leem sequer a matéria. Então, é um trabalho que é muito estressante, muito maçante, você está a todo momento desmentindo, porque são para combater a fake news são 2 momentos, né? O primeiro momento é desmentir aquilo que está errado, e o segundo momento é trazer aquilo que é correto. Então, isso exige uma estrutura, exige um tempo, exige uma paciência, que muitas vezes nós não temos, assim, porque muitos dos comunicadores comunitários, dos mediativistas e dessa galera que está nesse front, tem trabalho, tem outras coisas para fazer, então isso acaba sendo um desafio muito grande e que, da maneira que a gente tenta trazer, é sempre pedindo para as pessoas: olha, busquem canais de confiança, não confie em qualquer coisa que você recebe pelo WhatsApp. Busque mais de uma fonte de informação, mesmo que seja de um canal de confiança, porque todo ato e toda informação ela também é carregada de uma política. Então, às vezes, a mesma informação tende ao lado ou ao outro. Enfim, essas são as ferramentas que a gente tenta no dia a dia se utilizar para conscientizar as pessoas e os moradores. Muito obrigada, Salvino. Eu vou chamar agora o Michel para falar. Pode ser, Michel? Beleza?
qual a maior dificuldade de comunicar para dentro? Cara, eu acho que a maior dificuldade, eu acho que esbarra muito na questão da escolaridade. Porque, como eu me formei em jornalismo, em uma formação acadêmica, eu tenho muita dificuldade, uma dificuldade minha, de moderar na forma como eu estou escrevendo. Porque, às vezes, eu estou escrevendo e aí eu paro, olho assim, pô, calma aí, eu estou escrevendo muito padrão grande imprensa. Aí eu paro, repenso, volto atrás, peço opinião para outras pessoas e refaço o texto, tentando usar uma linguagem mais popular, mais coloquial. Né? Mas eu acho que nos últimos anos eu estou conseguindo comunicar melhor para dentro da comunidade, nas últimas reportagens que eu ando fazendo, eu estou conseguindo comunicar melhor de uma forma mais direta e objetiva. Né? Agora, em relação às fake news no WhatsApp, cara, isso é outro ponto que é muito difícil de controlar, porque ela extrapola as redes sociais, né? ela vem de fora para dentro e é quase impossível você controlar isso, porque as fake news, elas são muito bem produzidas. Então, a todo momento, no Fala Roça, por exemplo, a gente, nós estamos fazendo várias checagens de coisas que chegam nos grupos de WhatsApp dos moradores. Eu particularmente, eu estou participando de uns 30 grupos de moradores aqui da Rocinha, e quando eu vejo alguma coisa que é claramente uma fake news, eu rapidamente faço um print daquela tela, faço ali uma apuração com as informações que eu tenho, e aí a gente publica não só no Facebook ou no Instagram, mas a gente compartilha também no WhatsApp, porque não adianta a gente pegar uma fake news no WhatsApp e só compartilhar em outras redes sociais, né? E compartilhar também na fonte original da informação falsa e mostrar para aquele morador que a informação é falsa, não só mostrar, lógico, mas também fazer com que ele compartilhe aquela checagem, né? Outra coisa que as pessoas às vezes não entendem que é checagem, né? Então, tem que explicar de forma mais chegada para esse morador o que é uma checagem. Né? Tem gente que não sabe nem o que é fake news, né? Esse é outro problema nosso, brasileiro, de americanizar as coisas, né? Fake news, lockdown. A gente tem que repensar os termos que nós estamos usando, né? Às vezes, a gente está reproduzindo os mesmos termos que a grande imprensa usa, né? E aí, a gente acaba não comunicando para ninguém, né? Outro dia eu fui falar de lockdown com um morador e a pessoa não entendeu praticamente nada, né? Então, combater fake news, a gente tem que combater não só checando o conteúdo, mas participando dos grupos de WhatsApp dos moradores, que é onde o problema está enraizado, né? E a fake news também, ela é muito popular nos moradores de favela por conta da escolaridade, né? Não só a dificuldade em ler o conteúdo da matéria, mas também a fake news geralmente é uma informação rápida, muito fácil e mal feita. E o morador que tem baixa escolaridade vai cair facilmente naquilo ali. Principalmente agora que está rolando muito golpe em relação ao auxílio emergencial. Então, tem muita gente caindo em golpe por conta de WhatsApp. É isso. Ok, obrigada. Michel, então vou passar agora para a Bia. Pode ser, Bia? Você está pronta? Deixa eu te achar aqui. Beleza. Oi, pronto. Então, eu gostaria de compartilhar um pouquinho sobre uma das conversas que eu fiz online, logo na virtual. E uma das participantes, ela já estava falando de fake news, né? Jornalista, ela trabalhava. O pai, ela está muito naquelas news que é só uma gripinha. Ele pega alguém, ele não vai ganhar nada. E o Regindinho está doente, o pai dela não sabe. Aí ele vinha naquele trabalho, né? De tipo assim, tentava alertar ele, criava informação, colocava vídeo, colocava tudo, ele queria ver. E hoje estão lá com coronavírus.
Infelizmente, acho que o trabalho de WhatsApp, que a gente sabe, nas últimas eleições, ele foi bem destacado, né? Bem utilizado esse tipo de aplicativo, justamente por causa da fake news. Bia, você está conseguindo ouvir? Está travando bastante a sua fala. Será que você tem como ficar um pouquinho mais próximo à internet? Talvez melhore? Está travando. Melhor? Ligação? Tenta de novo. Melhorou? Eu acho que sim. Eu te ouço bem. Agora melhorou. Agora melhorou. Pode falar. Se quiser repetir, fica à vontade. Então, que a news com o WhatsApp respondendo especificamente a pergunta. Com o WhatsApp é muito complicado a gente conseguir alguma coisa. E é que eu falei, é um trabalho de fininha. É o tempo todo a gente tendo notícias boas, tentando desmentir fake de alguma forma possível, porque é complicado, principalmente a mentalidade de algumas pessoas na Baixada Fluminense, né? Que ficou muito difícil você falar para quem está, né? As pessoas acreditar naqueles veículos que são aí, tem mais potência, que são mais importantes, entre aspas, né? Que não matam essa credibilidade. E não num plus menor e tal. Mas é isso, gente. Acho que o WhatsApp ele é muito bom para as coisas, mas também é um aplicativo muito perigoso para outra. Ok, obrigada, Bia. Eu não sei se foi comigo, mas eu ouvi, eu não consegui capturar tudo. Mas qualquer coisa, se tiver algum ponto especial que você queira ressaltar, se puder colocar no chat para todo mundo. Só para a gente não perder, porque talvez algumas partes ficaram perdidas no som. Tá bom? Eu vou passar então agora para o Fábio. Tudo bem, Fábio? Ok, beleza. Pode falar. Bom, eu não sei se vocês viram na segunda-feira. Vocês me ouvem? Me ouvem? Sim, tá ótimo. Tá, desculpa, vamos lá. Eu não sei se vocês viram o Roda Viva nessa segunda-feira, que o entrevistado foi o Felipe Neto, e ele falou uma coisa muito interessante que ajuda um pouco a tentar descortinar um pouco essa questão das fake news, que é o seguinte: as mídias sociais, Facebook, YouTube, Instagram, elas têm regras de publicação. A única mídia social que não tem é o WhatsApp. Você posta o que você quiser, você publica o que você quiser, texto, imagem e por aí vai. Isso quando você alia, isso quando se junta ao fato de que nós somos um país com uma das maiores porcentagens de analfabetos funcionais do mundo. Pessoas que só sabem ler e escrever, e para o governo federal e para outros governos também, isso já é considerado uma pessoa alfabetizada. Como é que essa pessoa ela vai ter um treino intelectual, um treino, sei lá, de percepção de que o que ela está lendo é uma fake news? Então, assim, aquela velha discussão, é um problema que vai passar pela educação, a educação pública de qualidade, que não existe, a educação dos privilegiados contra os não privilegiados. Então, o governo Bolsonaro ele se aproveitou desse buraco que existe no sistema educacional e proporcionou isso. Ele se vendeu, ele venceu através de fake news. Também aí tem as empresas, as empresas que fazem, né, os bots, né, que ficam disparando e tal. Aí, tudo bem. Aí a gente pensou assim, não, mas existem mecanismos para se identificar através do texto o que é fake news e o que não é. De repente tem uma fonte, de repente usa muito a palavra de esquerda, comunista, então assim, você já faz essa diferença, digamos assim. Só que tem um problema aí. Quem tem esse olhar mais treinado para identificar fake news é uma parcela muito pequena da população. Eu não estou falando nem quem é jornalista, comunicador,
que tenha mais de 2 neurônios. Não, não se trata disso. O problema é que somente uma parcela muito ínfima da população ela vai se prestar ao trabalho de identificar aquele texto que é um boato, que é um rumor, e evitar que isso se propague. Só que para um texto que a gente identifique que não seja fake news, tem 50, 500 textos que são fake news. E as pessoas absorvem, né? O público consome essas informações, essas aberrações informacionais, né? Então, assim, eu sinceramente eu não tenho um diagnóstico muito, muito entusiasta, muito entusiasmado em relação a isso, porque é um problema que das fake news é um problema que se consolidou com outro problema histórico, que é a falta de educação, que é o sucateamento da educação. Então, eu sinceramente eu acho que esse governo vai continuar sendo gerenciado por fake news durante muito tempo. Inclusive, a gente tem que tomar cuidado para as fake news não reelegerem essa aberração que se chama Jair Bolsonaro outra vez. Porque todo mundo está agora, ainda continua, como eu falei na minha outra exposição, existe ainda a polarização política que começou nas jornadas de junho de 2013. E eu, sinceramente, isso aí, assim, eu não sei se eu estou sendo muito pessimista, mas eu acho que a gente está diante de um carro desgovernado, ladeira abaixo, e se a gente não propuser formas de comunicação para os nossos, para as pessoas progressistas, as ditas de esquerda, que também tem uma esquerda aí que, pelo amor de Deus, não vou nem comentar isso agora, mas enquanto a gente não observar que tipo de estratégias mais pulverizadas a gente pode fazer em relação a essa questão de fake news, eu não sei. Eu não sei onde que a gente vai parar. Obrigada, é muito importante. Fábio, eu vou passar agora para a Gracilene, tá? Gracilene, você está disponível? Pronta? Deixa eu achar aqui. Achei. Tá no mudo. Aí foi. Opa. Ok, pode falar. Então, vamos lá. A primeira pergunta, como é a dificuldade de comunicar para dentro? Eu acho que a primeira dificuldade é você criar aquela credibilidade, né, de que está falando, vem de um trabalho sério e tudo mais. Então, é criar a confiança de dentro mesmo, né, dos moradores de favela, da sua população ali que está querendo falar. Acho que essa é a primeira dificuldade. Segundo, obviamente, os recursos, né, a tecnologia, enfim, acho que existe uma série de dificuldades que o comunicador comunitário enfrenta. Assim, poderia enumerar várias, mas acho que a credibilidade e a questão financeira e técnica é bastante importante. Em relação às fake news, antes disso eu queria falar da pergunta que ficou em terceiro lugar, sobre a imprensa, né, colocar o favelado como desobediente da quarentena. Eu acho que isso é uma coisa, cara, que realmente me incomoda muito, porque é fácil, sabe? Você tá num lugar, né? Tipo, eu tô na quarentena na casa do meu namorado, que eu não pude ficar em casa, porque meu pai tá saindo pra trabalhar, a internet não pega bem, enfim, e eu precisava trabalhar e tudo mais, então. Mas eu toda vez que eu peço um delivery, que eu peço. Eu fico pensando como o pessoal na minha casa não pode fazer isso. Os meus pais pegaram coronavírus e aí eu falei, pede uma comida. Eu falei, como que eles vão pedir comida? Não tem como, porque não chega na minha casa, entendeu? Então, eu saí daqui, fui lá levar a comida. Enfim, então, é muito cômodo você estar do outro lado, né? Então, assim, não tem como no delivery, porque nos lugares onde chegam as coisas, tem delivery de tudo. Da farmácia, da fruta, do jantar, de tudo. Mas quem está na favela não tem nada disso. Fora a necessidade de precisar trabalhar, que não tem esse privilégio de home office, não tem nada disso. Fora isso, mesmo quem pode ficar em casa, como é que sobrevive? Tem que sair na rua, entendeu? Então, é muito complicado, não é uma coisa... É porque as pessoas tendem a simplificar tudo. Ah, porque ninguém fica em casa. Gente, é muito mais complexo do que isso. Em relação aos fake news, gente, eu tenho uma visão um pouco pessimista, que nem a do Fábio. Realmente, eu acho que é uma
questão que está cada vez indo para uma camada mais profunda, sabe? Não sei se vocês já conhecem, mas o Voz das Comunidades lançou um aplicativo, né? E no aplicativo tem a parte de fake news, de mentir boatos da internet. Mas, cara, tem dado um trabalho... Como eu estou nessa parte do aplicativo, a gente tem feito muita checagem, buscado as checagens já feitas também, de grandes veículos de checagem. Mas é muito difícil. Eu lembro de uma da Vespa. Vocês lembram? Vocês devem ter ouvido falar essa da Vespa, né? Que aí um morador lá do Alemão, no grupo do Voz das Comunidades, colocou que a Vespa estava pegando. Eu peguei, copiei, compartilhei a notícia de que não era. A gente já tinha, enfim, apurado. Não existia nada disso. Não. Era um negócio que tinha acontecido não sei aonde, em sei lá qual ano. E três posts depois, uma outra pessoa colocou de novo a fake news, né? E aí... Aqui, e olha, gente, não é uma coisa só de favelado. Como eu falei, estou na casa do namorado, o pai dele falou desse negócio da abelha também, vespa, não sei se era abelha, se era vespa. E eu falei, olha, não é assim, não sei não, esse negócio... 10 minutos depois ele estava falando da fake news para um outro cara que entrou aqui. Então, assim, é uma coisa muito séria, muito complicada. E as pessoas, eu, no grupo do Voz, esses dias, tinha um áudio da melancia, dizendo que melancia estava tudo contaminado, que isso era uma... Gente, eu vi quando eu estava pesquisando também fake news, uma que era de idosos estavam sendo enterrados aos montes, num lugar lá, acho que era Amapá. E aí eu vi a foto, que supostamente era dos idosos, que era um print de The Walking Dead, da série The Walking Dead. Era um print dos zumbis lá, amontoados, e falaram que eram de idosos. E as pessoas estavam compartilhando como algo real. Então, assim, eu acho que muito vem muito da falta de educação, como vários outros já falaram aqui, falta de interpretação de texto, falta de um monte de faltas. Mas, realmente, tem se alastrado de uma forma... Eu acho que é muito da desqualificação que uma certa parte da sociedade está vendendo de cancelar a grande imprensa, né? De que não é mais confiável, né? E tal, não sei o quê. E aí a galera está se aproveitando disso para dizer que qualquer conteúdo é conteúdo. Qualquer coisa é qualquer coisa. Né? A minha mãe me falou assim, filha, eu vi assim, felizmente, né? Os meus pais ainda acreditam em mim quando eu falo, mas tem gente que não acredita. Se eu falar, fulano, isso não é verdade, eu vi que esse remédio, não sei o que lá, não sei o que lá. A pessoa, sabe de nada? Sabe? Então, assim, minha mãe falou, filha, esse remédio, não sei o que lá. Eu falei, mãe, eu posso pegar agora no celular e falar, eu aqui, médica da universidade, não sei o que lá. Sabe? Então, assim, sobre as fake news, eu tenho uma visão um pouco mais pessimista, porque eu acho que é uma coisa que está tomando o Brasil. Não só o Brasil, a gente sabe nos Estados Unidos também o que aconteceu, né, nas eleições lá, enfim. Mas que está tomando uma proporção muito grande. O Facebook agora tem bloqueado o conteúdo que a parceria com a Lupa que eles têm, que é considerado mentira e tal. Mas é que nem o Fábio falou, o WhatsApp não tem nenhum filtro, né? Então tem. Eu acho que é uma coisa que ainda vai permanecer por um tempo. E é um trabalho longo e cansativo. Para você admitir, isso é cansativo. Obrigada, Gracilene. Eu vou passar agora a palavra. Vou fazer o seguinte, como o tempo já ultrapassou as 8 horas, eu vou passar a palavra para a Daiane, no final, mais ou menos, da palestrantes. E aí, seria muito bom a gente ouvir de alguns de vocês do público, né? Ninguém se manifestou ainda, mas se alguém tiver aí interessado em fazer algum comentário, enfim, em cima do que foi trocado, a gente gostaria muito de ouvir de vocês, tá? E aí a gente tira uma foto e, enfim, encerra, tá bom? Eu vou passar aqui para a Daiane. Bom, acho que eu concordo absolutamente, gente, com todas as análises de todos os meus companheiros que falaram. Também saiu aprendendo muito aqui desse debate. Acho que o que eu poderia comentar nas perguntas, além de tudo que os meus amigos já disseram, sobre a maior dificuldade de comunicar para dentro, eu acho que a maior dificuldade é comunicar para fora da favela.
para dentro da favela, no alcance que a gente tem, onde os nossos braços alcançam e tocam, a gente comunica. O problema que a gente vive dentro da favela é o resultado da comunicação que é feita de fora para dentro da favela. Então, mais do que as fake news, assim, a desinformação e o processo de idiotização que essa imprensa e essa mídia hegemônica traz e faz, eu tenho pensado muito sobre os programas de entretenimento, né? Eu fiquei pensando um pouco assim, na minha casa, outro dia eu estava viajando assim na ideia, eu fiquei pensando que, cara, parece que quanto mais idiotizador é o teu programa na televisão brasileira, mais dinheiro você ganha. Eu não sei se vocês já repararam isso. Se você olhar os personagens que idiotizam historicamente a nossa população, idiotizam a população brasileira, são personagens hoje milionários. Eu não preciso citar. Tem gente até sendo candidato à presidência da República, com possibilidade de ganhar. Então, parece que quanto mais idiotizador é o poder dessa pessoa, é o lugar que ela ocupa, mais bem pago ela é. E faz total sentido nessa trajetória que a gente está falando, que é o que rege tudo isso, todas essas discussões, que é o capital, que é o dinheiro, que é o que faz essa máquina girar. Então, assim, dificuldade de comunicar para dentro da favela, eu da Iene, não encontro tantas, além dessas tantas que os meus amigos compartilharam. A dificuldade que eu percebo mesmo é de comunicar para fora da favela. Nesse esforço, a gente está fazendo essa conversa. Tanto que, né, o resultado disso é tão poderoso que a gente está fazendo essa conversa. Porque é essa imprensa que impacta e alcança diariamente todo esse dentro que está determinado e separado nessa pergunta. Então, acho que um pouco dessa reflexão, assim, de que a gente, como movimentos de comunicação, ou percebe a necessidade de pensar uma comunicação que faça o povo, mas não o povo. Quando a gente fala de... É muito engraçado essa pergunta. Qual é o conceito de comunicação comunitária? Alguém vai me responder. É a comunicação feita do povo para o povo. Essa é a tradução clássica, né? As pessoas respondem isso quando você pergunta de o que é comunicação comunitária. Só que povo é esse que a gente está falando? O povo é o que, se não a própria... Total sociedade. O povo é a própria sociedade. O que é o povo? O povo é o pobre? E a sociedade que dá essas cartas não é o povo? Então é uma comunicação, então a imprensa, então a Globo, os veículos de comunicação hegemônica fazem uma comunicação para a sociedade e nós, comunicadores comunitários, fazemos uma comunicação para o povo. Então, quem é o povo? O povo é a própria sociedade. Então, esse conceito da comunicação... Ele também tem uma disputa, né, da comunicação comunitária, comunicação independente. Pensar que os veículos de comunicação hegemônica, né, os tradicionais, esses que a gente está aqui comentando alguns erros, eles, apesar de algumas diferenças entre si, eles têm uma narrativa, né? Eles controlam uma narrativa. Por isso que a gente não consegue falar de... É difícil a gente emplacar que o que a gente está precisando na favela e nesse contexto do coronavírus, essa foi uma demanda do movimento da comunicação periférica e favelada. Começar a dizer que o que a gente precisava na favela não era simplesmente de comida, não era que as pessoas estavam miseráveis passando fome, que o que a gente precisava era de uma rede de solidariedade com pessoas comprometidas com isso. As pessoas que, né, entendessem isso como um problema e participassem da solução desse problema. Não só dar dinheiro qualquer com o objetivo de quê, né? Então, esse momento do coronavírus e da comunicação nesse cenário, eu acho que traz um pouco dessas reflexões, né? Porque dar cesta básica na favela sempre foi necessário, né? Sempre foi. Então, assim, como a gente pensa caminhos, agora ainda mais, mas como a gente pensa caminhos também de entender o jogo político que está dado, entender a importância e o papel da comunicação hegemônica, e entender também o papel da comunicação que fazemos. E também como profissionais da comunicação, como jornalistas, como ativistas, enfim, das tantas outras facetas e possibilidades de uso e aplicação da comunicação. E agora da fake news, sobre a fake news, o que eu acho que eu poderia... Como combater a rede de fake news no WhatsApp? Eu acho que é isso, assim, a gente está vivendo... As fake news são um reflexo desse momento que a gente está vivendo pela comunicação. Eu acho que é o
chocou, né? Eu lembro essas tensões que a gente fala do jornalismo, da comunicação, a direita se apropriou, mas a gente já sempre reclamava. Lembra que em 2013 era todo mundo fora Globo, sem bandeira, de partido, sem nada disso. Então, assim, não quero viajar muito nessas reflexões e explanações, mas para fechar essa coisa do fake, o que eu poderia trazer de reflexão nesse processo que está todo mundo pensando em checagem, como levar a verdade e pensar em tudo isso, pensar que esses mecanismos automatizados ou não para definir o que é fake também podem se voltar contra nós, né? É só a gente pensar que quem define o que é fake? Né? Então, se o que está em disputa é a narrativa, a gente tem que estar muito mais atento à construção dessa narrativa do que propriamente dizer se é verdade ou é mentira, porque a razão é circunstancial, afinal. Então, pensar em como a gente consegue encontrar mecanismos mais possíveis de construir de pelo menos incentivar uma imprensa e uma comunicação mais responsável, né? Mais como um recurso, né? Eu acho que a imprensa e a comunicação precisa servir como um recurso para nós como ativistas e comunicadores e, enfim, e sociedade comprometida com um processo de evolução desse momento que a gente está vivendo. Eu acho que a gente precisa cada vez mais pensar em influenciar nisso, em construir esse ambiente na imprensa. E a nossa jeito de ver a comunicação, de ver o jornalismo, de fazer o jornalismo, vai ser sempre diferente. Né? Você vê o Michel se adaptando, não é que ele se adaptou, quando ele fala da coisa do adaptar o texto, não é que ele se adaptou o texto dele para escrever normal, é que ele escrevia normal e adaptou para escrever na grande mídia, na imprensa. A imprensa tem um padrão, pauta uma ordem, né? Então, é essa imprensa que a gente tem que refletir, pensar ou só construir a nossa e entender um caminho, entender a nossa importância de cutucar, de influenciar, de, né, provocar essas reflexões, mas construir o nosso caminho pela comunicação que desperte pessoas para o sentimento de mudança. Eu acho que é isso, assim, de maneira geral, que eu poderia compartilhar. Obrigada. Muito bom. Obrigada, Daiane. Ótima fala de encerramento. Então, vamos fazer o seguinte, eu vou dar um informe aqui, né? Eu passei ali a próxima live que vai ter sobre um tema bastante diferente, que é sobre a questão da soberania alimentar nas favelas, segunda-feira. Essa avaliação que eu compartilhei mais cedo, eu vou passar para vocês, eu não, né? O pessoal, acho que a Clara, a Chloe, o pessoal da equipe vai passar para vocês amanhã pelo e-mail, tá? Mas quem quiser puxar aí. Eu queria comentar rapidamente que o Remote está sempre em busca de novos parceiros. Se tiver alguém aí, comunicador popular, que queira contribuir, ou jornais internacionais, brasileiros, etc., que a gente puder colaborar, estamos aqui para fazer essas conexões. E lembrando que essa sessão de hoje foi filmada, ela está no Facebook, vai ter uma versão mais melhor organizada no YouTube até segunda-feira, para quem quiser assistir lá, né? Depois a gente manda também. E, finalmente, tem um grupo do Zap para comunicadores populares e imprensa, que a gente não tem usado tanto, mas a gente pode estar dinamizando um pouco mais. Então, se alguns de vocês sejam jornalistas, tanto comunitários quanto brasileiros, cariocas ou de fora, e quiserem levar esse debate, manter esse debate, a gente poder manter o contato, avisem, tá? Podem até colocar isso na avaliação. E, finalmente, eu queria tirar uma foto de quem está aqui, para a gente ter um registro final desse nosso encontro. Vamos abrir aqui para todo mundo. Eu também vou abrir os microfones de todo mundo. Fala fora agora. Tá algumas televisõezinhas, assim, alguma coisa. Agora tá todo mundo falando. Valeu, galera. Forte abraço e até a próxima aí. Obrigada. Mais uma vez, obrigado a todos. Obrigado. É um prazer ver um monte de gente. A gente tá no meio da pandemia, né? Não tá vendo ninguém, então matamos a saudade um pouquinho. Obrigado, Tereza. Obrigado, Renwatt. Obrigado ao público. Obrigada, gente. Tchau, gente. Forte abraço.